A história do Brasileirão Açaí acaba de ser lançada em parceria Nada Mais, Nada Menos. Tá entrando, Bo. Estamos ao vivo? <laughs> Estamos ao vivo ou não? Me diga se vocês estão me vendo e me ouvindo bem. ora lá. Não tem um retorno, né? <laughs> para saber se a galera está vendo e ouvindo bem agora. Vocês vão ter que ser meu, minha bússola, meu guia. <laughs> 100%? Podemos começar? Não. É porque ele gosta de gritar mesmo. É, eu gosto de gritar, velho. <laughs> tá estourando? Se estiver estourando aí, você fala, Diego, você tá falando alto mais. Tá não. Tá, tá bom. Tá bom? Tá se tiver aí, você Vira vai, aí, deixa eu ver. Tá aí, tá filé, bom. top. Tá Turma, estamos aqui, né, ao vivo hoje para fazer o um, nosso primeiro podcast. Já adianto para vocês, eu não sei se nós teremos mais podcast... <laughs> Quando nós teremos mais podcasts, se vai haver podcast, então depois não precisa me cobrar, falar assim, ah, Diego, podcast, talvez tenha um por semana, talvez tenha um por mês, talvez tenha só este, mas vamos ver, tudo depende de vocês, beleza? Nós estamos aqui hoje ao vivo com o nosso amigo Michael Jackson, ele topou participar, trouxe ele <laughs> diretamente do inferno. Tô brincando, turma. Estamos aqui com ele, Rafael Mascarenhas. Ele quer trader, piloto, empresário, youtuber e pai de família. Pai de família. Esqueci alguma credencial? Eu acho que não. E, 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 e general do reino. E general do <laughs> reino. Ai. Turma, é o seguinte: a gente. Eu não tinha muito. É, digamos que. Não planejei. Aqui não tem nada combinado. A única. <laughs> A única indagação que eu fiz para o Rafa foi: podemos falar de todos os temas? Ele me falou que sim, né, que poderíamos falar sobre todos os temas. Então eu separei aqui alguns temas para a gente conversar. E se vocês também tiveram alguma pergunta, né, que seja apocalíptica, uma polêmica. Eu quero de preferência polêmica, beleza? Eu quero que vocês mandem aí no chat aí que a gente vai que a gente vai ler aqui ao vivo, beleza? Pra quem não conhece, Rafael Mascarenhas, ele é meu, talvez um dos meus primeiros amigos que eu tive no mercado, que eu tive contato no mercado financeiro, uh, tem, sei lá, já uns cinco anos que a gente conhece? Foi naquela vez que você falou, 18 de, acho. 18, né? 18 para 19 ali? É, caralho, quatro mano. anos já. Vai fazer já uns quatro anos aí que a gente se conhece, a gente é amigo. <laughs> Uh, além disso, hoje nós somos sócios aqui também, né? A gente mudou para São Paulo quase que na mesma época, então nós somos sócios aqui também, e além de amigo, né? Muito querido. Mas eu vou deixar para ele se apresentar. Conta aí para nós um pouquinho de você, quem é Porra. você. <laughs> Fala aí para gente E aí, galera, como é que vocês estão? Tudo certo? É, é a gente veio aqui, tá morando em Alphaville tem oito meses, eu acho nove meses. Aqui. Aí tá um, bom. uns nove meses mais ou menos. E, cara, morar em São Paulo é muito bom, mano. Então, para quem todo mundo sabe que eu morava na Bahia, né? Eu fiquei lá a minha vida inteira. <coughs> vim pra cá, numa. no numa, num pau de arara. Porque <laughs> na Bahia não dá, né, cara? Não dá. Chegou o limite, e aí eu vim para cá, e Diego já tava morando aqui já uns três meses, eu acho. É. E aí, três meses, né? Aí Três a gente mesmo, divide o escritório aqui e tal. E, cara, é. Ah, sei lá, acho que o meu me conhece, velho. Ah, depende, né? Mas você tem que pensar que a gente vai ser assistido por ah, o, mais o, de um o, milhão de pessoas pro, que não te conhecem. O cara conhece, fala né? de si mesmo, o cara, o cara sempre sou arrogante, tá ligado, velho? Rapaz, mas todo mundo que sabe que você é humilde. Quem não sabe, vai saber durante <laughs> é? esse programa, entendeu? É. é vamos mas vamos lá. Mas, hein, deixa eu te perguntar, então. se Quando eu cheguei no mercado, eu. Comecei em janeiro de 2000. E... Janeiro de 2017. Você já estava no mercado. Você já era trader, opera Forex aí, já tem. Começou primeiro do que eu. O que que te levou para o mercado? Tipo, você... Quanto tempo você já tem? O que, que te deu? O na... que, que quando você fala assim, instalou alguma coisa? Você falou assim, vou operar isso aqui, vou, vou ser trader mercado financeiro, vou operar Forex e é isso que eu quero. Velho, o primeiro contato que eu tive com o mercado, que me deu assim, é, que me chamou a atenção, eu tava vendo alguma coisa do Ike Batista na televisão. Na época, a OGC estava meio que começando o processo de cair das pernas. Aí eu vi ele falando, o Ike falando, ele vendendo o IPO. E aí eu falei, cara, o cara brasileiro, <coughs> ele tava fazendo o IPO na época, tinha acabado de fazer no Estados Unidos em Nova York abrido, abrido, aberto, <laughs> aberto uma, uma, um EPO eu não lembro de que empresa que era, eu acho que inclusive era da OGX. Da OGX, e... tem um monte, né, Uma sete. É, t... aí eu falei, cara, é... paguei pau, eu falei, pô, o cara é sensacional, um cara é brasileiro, ele começou com mina de, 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 de ouro e não sei o que e tal. Aí, o que mais me chamou a atenção no processo dele, da história dele, já era empreendedor, já vendia as coisas e tal, tinha loja, Aham. Uhum. E aí, eu falei, cara, eu gostei desse cara. Comecei a pesquisar a história dele, ler livro e tal. E eu vi que, ó, eu tenho um jeito de começar. Ou eu começo igual a ele começou, que é moldando o cara, que é, é indo em minério e comprando ouro e revendendo, que isso aí é a pior borbagem que tem, não tem como. Inclusive, eu, eu pesquisei na época muito sobre isso. E eu, eu descobri que é o negócio mais perigoso que o povo imagina, velho. É? A chance de você ir numa mina, pegar ouro na mão dos caras ali, ou qualquer tipo de minério e revender, a, a chance de você ser morto lá dentro é uns 80%. Porque é uma parada muito, muito cabulosa. Véio. Então, já desisti. Aí eu vi que ele estava, na época, abrindo, abrindo mercado e tal. E ele falava várias vezes: Cara, você que não tem grana, você consegue começar a investir? Você come, come, consegue começar a comprar ações na bolsa? Não sei o quê. A gente tem várias empresas, tem MMX, não sei o que e tal. E aquela ali me chamou a atenção. Aí eu falei: Velho, dá para entrar na bolsa, então eu vou entrar na bolsa, que é a forma mais barata. Aí eu comecei a pesquisar qual era a modalidade na bolsa que o cara que sem dinheiro poderia entrar. A primeira mais conhecida é você comprar ação e ficar comprando. Eu liso, Isso. pô, trabalhava, mas tinha pouco de dinheiro, não sobrava dinheiro para poder comprar, montar carteira e tal. Você vai comprar uma briga com os investidores de longo prazo agora, hein? É, os investidores de longo prazo, <laughs> mano. Hoje é a melhor época de o um cara comprar briga com esses caras, porque esses caras que monta carteira os faria Limas e tal, tão, é. eles tomaram tanta porrada na pandemia, tanta porrada, que agora eles estão na lona, deitados no chão. Eles vão começar a se reerguer agora, daqui a dois, três anos, eles voltam a, a crítica de trade, quando crítica, começar o ciclo. É, quando começa um ciclo novo, aí todo mundo é rico, entendeu? Mas agora Entendi. tomaram pau durante três anos aí, e aí estão desse jeito. Então, Mas aí você falou assim, se não. A comprar ação esse é tempo longo prazo, eu tô liso ainda. É só fazer conta, velho. O cara pega ali, ó. Ah, vou comprar um carteiro Fundo de investimento, tá lá, o. o, o a lâmina aberta, você vê as, as ações que os caras compram. Você faz o um cálculo, vê isso aqui. Pô, daqui a 20 anos, se continuar nessa média aqui, eu vou colocar 10 mil reais, daqui a 20 anos eu vou ter 14 mil reais, tá ligado? Isso não corre de nem inflação. Então não faz sentido. Eu falei, não, isso aqui não dá. Não dá pra eu, pra eu entrar por isso aqui. E aí eu fui pesquisando, pesquisando. Daí eu vi alguns fóruns gringos falando do day trade. Uhum. Que era a forma que o cara poderia alavancar a bolsa com pouco dinheiro, tá ligado? Aí eu falei, cara, eu vou tentar isso. Comecei a pesquisar, não sei o que e tal. Entrei no day trade. Na época, era o quê? Isso, 2012. Na época, tinha alguns caras no Brasil que já faziam, já operavam. 2012. 2012. Cara, eu lembro dos caras, era o Nicola, era... Puta, mano, era o Igor... É, tinha uns caras da XP lá e tal que, tipo, tinha um canal no YouTube que falava mais, o Oliver Verleis também, que é gringo. É, que esse essa... aí é antigo, esse é, é um dinossauro. O, o né? Oliver tem uns 35 esse anos é um dinossauro. de Dinossauro. E os caras já estavam nessa época. Então, eu via o conteúdo dos caras. E era legal. Era, era o que dava na época ali. Só que, com o passar do tempo, eu... isso foi 2012. Eu só consegui fechar o meu primeiro mês positivo no mercado em 2014. E eu comecei basicamente em 2011. Então, tre... quase três anos depois para fechar positivo. Uhum. Por quê? O conhecimento daquela época era muito, muito pouco, muito é, entregue de forma ruim. E os caras que eu via como reverência eram caras que não eram trader. Eles só falavam de trader. Eram pessoas que trabalhavam em corretora. Entendi. Então os caras lá com a camisa da XP, da Rico, não sei o quê, nada contra, mas assim, os caras não, os caras não são traders. Eles Nossa. estão ali para poder ficar em sala com conta demo e tal. A, a, aquela Aquele calor, aquela rotina. Aquela, quando a água bate na bunda, que o trader tem todo dia, os caras não tinham essa sensação de você ter que tirar dinheiro de você, é, aguentar um stop no dia e tal. Então os caras começavam a para 8 da manhã, terminavam às 6 da tarde. Então a referência que a gente tinha de day trader era muito ruim. Então, no Brasil, cara, fa facilmente eu comecei a rejeitar os professores. Daí eu fui para os professores lá fora. Fiz curso do Oliver, fiz com o Paulinho Lamanda, fiz com outros caras aí gringo, velho, que tipo assim era outro nível. Lá os caras realmente operava e vivia de mercado. Então, Rapidamente eu tive isso e nessa, nessa virada de chave foi quando tipo, fechei positivo primeiro mês e aí foi avançando. Fui comprando mentoria para cacete, fui fazendo e tal. Mas logo eu vi que as referências no Brasil na época era muito ruins, tá ligado? Eu entendi. Uh, ainda tem, né? Muito isso. É, então não deve ter mudado, né? Porque hoje a gente ainda consegue abrir o YouTube aí, ver gente que tá faz uma live o dia inteiro aí falando de trade, de operação e tudo mais mas realmente não coloca o dinheiro na reta, né? Conta simulada e outra também. Não tem como a pessoa operar todo dia, o dia inteiro, né? Então, Imagina tá. que essas pessoas estão tá ali colocando o dele na reta e operando o dia inteiro. Porra, não, não faz sentido, eu não acho. Como. Não tá. tem como. E aí você foi pesquisar o um mercado lá fora. Aí você viu que tinha opção de Forex, ao invés de bolsa de valores. Cara, o, o processo que eu escolhi, Forex é venda de bolsa, foi o mesmo que eu escolhi Day Trade, ao invés de ter operado Buy and Hold, Longo tá ligado? Longo prazo, é. Porque é, eu vi que você, pra operar B3, era muito caro. É, você tinha que pagar muito caro pra poder operar. Ainda é? Ainda é. é. Mas naquela época é. era. Cara, na, naquela época, eu uhum. vou, vou meio que colocar uma média assim, mas a corretagem hoje é zero, né? Eu parei de operar B3 quando a corretagem tava tipo assim, 1,50, 1 e pouco no mínimo de contrato. Na época era 25 reais. Né? Que isso. Era muito caro. Então, não tinha como operar e eu ainda eu cheguei a operar na época lá tinha conta acho que na RICO comprava ações da LGX e tal mas só para poder entender ali mas meu mercado mesmo que eu comecei foi forex eu vi que era muito mais barato não pagava a plataforma velho é, o atendimento era muito bom é, na época o dólar tava bem barato então era bom você você colocar dinheiro lá fora Dolarizar. então assim Pra mim só tinha vantagem, tá ligado? Hoje, ainda mais, Entendi. hoje nem se compara, mas na época, facilmente, bateu o olho assim. Eu falei, cara, aqui é mais barato de operar. O mercado de Forex é, é infinitamente ma maior e melhor do que o mercado nacional, entendeu? É. Só pra gente contextualizar, turma: o mercado Forex, ele. Eu opero criptomoedas, né? Mas a gente tem que, que entender que o mercado Forex, a gente opera divisa, a gente opera moedas, né? Dólar, euro-dólar, euro-JPY. E ele é o maior mercado do planeta, né? Hoje, movimento que, na, na época que, quando eu comecei, que eu, eu cheguei a operar também, mas eu operei um, um tempo muito curto, era algo assim, próximo de, sei lá, 4, 5 trilhões por dia. Hoje você tem é. essa informação de quanto que movimenta? Essa última informação faz tempo que a gente pegou também, mas na época era isso, era de 5 a 7 trilhões por dia de dólares. Mas é a informação Sim. de 2015, isso, velho. É, é porque também não fui atrás disso, porque é um número que meio que. Não faz tanta diferença pra gente que opera, mas a última vez que eu, tenho, eu vi um dado oficial mesmo, foi isso, entre 4 a 7 entre, trilhões. É uma trilhões. média de 5 trilhões, né? É. é algo assim, que a bolsa Eu acho aqui que cresceu nunca... muito. Né? Bom, com certeza. Esse dado foi em 2016, Então, assim, eu, eu vou chutar hoje deve ter em torno de uns 9 ou 10. Uns 9 a 10 trilhões. Por dia é muita grana, porque a bolsa pode ficar, sei lá, pode chutar desde a história dela. Capaz que ela não movimentou isso. Não, a bolsa americana para movimentar o que movimenta um dia do Forex, a bolsa americana, todas as bolsas juntas, uhum. 25 dias. Caramba, bolsa, bolsa brasileira. Então, desde a abertura lá, não, nunca movimentou isso. Legal, Forex. E aí você começou a estudar né? naquela época, não tinha né? Porque quando eu comecei, não tinha. Então você teve meio que desbravar essa é. análise técnica, estratégia, essas coisas, porque 2012, eu comecei 2017, o conteúdo que tinha na internet era assim, muito, mas sim muito pouco. E você começou já operando, achou o mercado, achou, achou o seu nicho, falou, pô, peraí, agora eu vou pensar em estudar alguma coisa, fazer um curso, ou vou. Achar minhas estratégias. Na época os cursos não eram igual hoje. Eu, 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 eu fiz todos os cursos que você imaginar, só que na época era assim: você pagava sete pau num curso, era caro pra cacete, mais caro do que é hoje, muito mais caro. E aí o professor falava assim: Ó, eu vou te ensinar aqui, o suporte, resistência, Fibonacci, linha de tendência, eu não sei o que e tal, e você acha teu game. Ixi. Eu falei assim, pô, mas como assim? Estratégia? Não, não, não. Estratégia, cara, é individual, é muito particular. A estratégia que eu, que, eu, que eu opero, talvez você não consiga operar, então é melhor você encontrar um jogo, mas eu vou te dar todas as ferramentas possíveis. Os caras não davam estratégia, velho. Não dava, estratégia, não dava. É... <laughs> Professores da faculdade, me perdoa... de engenharia. Mas é a mesma coisa do professor de faculdade, então. É o professor que te ensina a abrir uma... Fala sobre empresas, sobre abriu, gerenciar mano. uma empresa, mas eles nunca tiveram uma empresa, nunca gerenciou uma empresa. Era mais, mais ou menos isso na época. É. Hoje não é, porque eu sei que a gente... Tá, sei, nós estávamos juntos aqui, eu vejo se opera... Porra, é o dia inteiro ali naquele Discord, comunidade, e a galera então não tinha isso. Não tinha, velho. E, e, e os caras demoraram uhum. de ter, porque assim... É muito cômodo para o cara que é professor conseguir vender curso para cacete, sem, se, sem mostrar a bunda, entendeu? Sem se arriscar. Sem o, o, o pessoal ver se o cara realmente está fazendo aquele resultado ou não está. Então os caras vendiam pra cacete. Entendi. E, e não tinha que fazer, a gente tinha que comprar. Só que em 2016 eu fiz meu primeiro vídeo no YouTube dezembro de 2016. Não tinha pretensão nenhuma de como hoje, hoje, assim, hoje o cara entra no mercado de no marketing digital. Depois ele inventa de ser trader para vender a porra do, do curso lixo. Na época, não ele compra eu, um curso de marketing digital é, lá é. dentro. Eu acho um nicho, não. Não vou falar de mercado financeiro que agora e vou vender. Curso disso, cara, é foda. Então eu fui, fui para, fiz meu primeiro vídeo. Era mais um desabafo ali que eu tinha acabado de sair da mesa do proprietário. Aí eu meio que fiz um desabafo ali de, de meio que de mindset, de pensamento entre um trader que era profissional e quem não era. Uhum. Aí beleza, fiz sem pretensão, o pessoal curtiu. Mais, mais, comecei a fazer mais. E cara, automaticamente a galera me ensina, me ensina. E eu comecei a ensinar de graça. Pegava Entendi. os caras, mandava no Skype e cinco moleque aí de na graça. Você galera tá falando de 2016, né? 17. 2017, rapaz. E aí comecei a ensinar de graça. Comecei a ensinar de graça e tal. Só que chegou uma hora, velho, que ele era tipo assim, os moleque. Começou a encher o saco, exigir demais e. Tomar muito meu tempo, eu falei assim: Cara, eu vou fazer assim, eu vou filtrar, vou colocar aqui 100 reais por ensinar, para ver quem fica. 90% foi embora, não quis. Porque o nego não, não, quer, não quer pagar, o lixo não quer pagar não, O brasileiro ele acha que você é obrigado é. a trabalhar de graça para ele. O brasileiro é aquele cara que quer assim a fórmula, mas não quer pagar o preço pela fórmula, né? Às vezes, uma parcela das pessoas. É. Então já existia isso lá atrás. Sempre teve, Aí saiu um bocado e eu comecei a, a, a cobrar esse valor. E aí, um meu mentor na época, que foi o Lamanda. chegou pra mim e falou: velho, você tem que cobrar de verdade. Eu falei: Ah, velho, não, não gosto. Eu comecei porra, a viver de mercado agora, faz pouco tempo, faz pouco, sei lá, era dois anos, eu acho. E eu não quero, velho, não, não quero isso pra mim, não sei o que, tá, tá. E aí, depois de um tempo, eu falei assim: Ah, não, vou, vou estruturar uma parada. E na época era o FXT7, que era o nome original da T7. Uhum. E aí eu comecei, não, mas era assim, mano, cobrava 400 reais, tá ligado? Quase desconto pro cara tá operando. E, e já mudei o modelo de início. Por quê? Isso aí já vem do lado que eu, que eu tinha de empreendedorismo. De entender o mercado. O que, é que o mercado tinha na época? Curso ruim. Sem prova social, sem o professor operando. Cara, primeira trena, primeira turma que eu abri, eu cheguei assim, ó, galera, vocês vão operar comigo todo dia de manhã. E eu tinha uma sala que eu não lembro qual que era agora. Era, era um tipo um Discord, mas bem vagabundo. Mas era mesmo funcionar da mesma forma. Uma, de, é compartilhava tela. Coisa de, de comunidade, É, de comunidadezinha é. assim. E, e áudio. E aí a gente ia pra lá operar todo dia, todo dia. Velho, de 5 alunos foi pra 10, 15, 20, 30, 100, 200. Aí começou a aumentar pra cacete. Aí comecei a estruturar, peguei um escritório, não sei o quê. Uhum. Fui melhorando a qualidade do, do conteúdo e, obviamente, é, aprendendo muita coisa também. Porque, cara, você operar. Pra você mesmo, só para você e, e ter tua vida ali de trader, você passa por dificuldade e tal, que é o que você tá vendo. Isso. Mas na hora que você começa a ouvir as outras pessoas, você percebe que, cara, é uma coisa que você não, não imaginava que poderia ser um problema para você é para mil pessoas, tá ligado? E o cara começa a receber muita informação. E é legal isso. Tem gente que não gosta, tem gente que fica mal, baixa a frequência, o cara... Não consegue nem, nem dormir pensando no problema do outro. Não, a gente é. tenta buscar a solução. Isso. Então é uma coisa que eu, que eu sempre gostei, véio, de estar tá fazendo a pessoa virar chave. Não é questão de tipo assim, ah, os caras são é bonzinhos, eu gosto de ajudar as pessoas. Não é ajudar as pessoas. É você ver um problema e você resolver o problema. Todo cara que é empreendedor tem esse, essa, essa parada de, cara, falar isso, isso aqui tá um problema, eu gosto de resolver o problema. Eu ver o cara na merda ali, não consegue ganhar dinheiro no mercado, eu gosto de resolver o problema para o cara começar a ganhar dinheiro e o cara mandar um depoimento da hora. Eu acho pica e compartilhe, não sei o que, que isso é a melhor parte, tá ligado? Isso. Tá, você falou uma parada que é interessante. A gente, o empreendedor, ele tem essa veia, né, de enxergo o um problema, eu acredito que aqui a gente tem um problema, a gente tem uma, solu... a gente cria uma solução e aí baseado nessa solução a gente vai compilar um produto que vai resolver o problema daquelas pessoas, nosso Sim. caso aqui a audiência. Você teve algum exemplo de empreendedorismo em casa? Porque tipo, isso a, a, muita gente tem, né? Às vezes a pessoa nasce com isso, é empírico da pessoa. Impírico. Falar, cara, eu tô vendo esse problema aqui, eu quero resolver esse problema. Sim. Agora, pra 99% das pessoas, não faz sentido, entendeu? Então, você tem algum exemplo, alguma coisa? Porque eu isso eu não, re... é, não é normal, né? Não, referência é tudo, mano. Referência é tudo. E, tipo assim, em casa, minha, minha família inteira, assim, parte da minha mãe e o meu pai, na família, eu acho que só ele mas todo mundo é empreendedor, todo mundo tem negócio próprio, ninguém é milionário, mas todo mundo tem esse negócio. Por exemplo, minha mãe, eu cresci na loja dela. Minha mãe tinha uma Entendi. fábrica de bolsa, fábrica assim, era os funcionários ela ela era ela minhas três outras tias e meu tio, só eles e eu cresci lá dentro. Aí minha mãe fazia as as, as mochilas bolsa, ia pra loja dela na, no centro da, da cidade e vendia, tá ligado? Entendi. Viajava com ela de carro, minha mãe tinha um um, Uno, um fusca, a gente ia junto fazer viagem tipo entregar mochila, vendendo, sei o que e tal. Então, eu sempre... Cara, pra mim era muito claro isso. Que se eu quisesse ter uma, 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 um, um trabalho que me desse liberdade, eu tinha que fazer aquilo que eles estão fazendo, que era empreender, que era vender Entendi. alguma coisa. E, no... obviamente, pela minha idade, eu não tinha essa percepção de que, tipo assim, cara, isso é empreendedorismo, isso aqui vai, vai me trazer um futuro melhor. Não, não tinha. Muito pelo contrário, eu vi o o subconsciente foi criando, né? essa é, referência. Essa referência, isso. Porque em casa eu não. Cara, no, em casa eu não vi esse negócio de tipo assim, ah, não, meu pai estudar para fazer concurso, minha mãe. Não existia isso. Apesar de que o pai da gente sempre fala, a mãe também. Não, abri um concurso na prefeitura, é. abri um concurso no Banco <laughs> do Brasil, vai lá fazer. Isso é. É, é, clássico, é, é clássico. Mas eu, graças a Deus, tinha um pouco de inteligência em falar assim, cara, se esse negócio de concurso fosse tão bom, meu pai tava fazendo. Não estaria na empresa dele lá o dia inteiro. Então eu, eu via que não era bem assim como eles estavam falando. Então eu sempre aprendi, velho. Sempre gostei de, de fazer isso, tá ligado? Desde na época que eu trabalhei na, na transportadora, tinha transportadoras que prestava serviço para Nestlé. E a gente ficava com a escola lá dentro. E aí eu cuidava de em torno de cento e poucas, duzentas carretas. A carreta passou da do Minas Gerais para Bahia, eu que tinha que arrumar carga para ela, para voltar para o sul e tal. Aí você já tá trabalhando na empresa de outra pessoa, nesse caso. É, já tava de outra. De outra. Já tá, isso foi em 2012. Na época do mercado, como eu tava começando ali o mercado? Sua mãe ainda tem a loja? Não, já Não, fechou faz fechou. tempo. Fechou. Legal. E, e aí? meu pai trabalha com panela até hoje. Sempre panela. Pedia, é. Fábrica de alumínio e tal. Então, o povo eu era empreendedor, né? Meu pessoal também é meio que empreendedor. Aí isso é bom, velho. Por mais que o cara não tenha, tipo assim, aquele... Porque assim, eu acho que tudo tem a dosagem certa. Obviamente, pela, pelo nível de educação que a gente recebe dos pais. Talvez o cara que tenha tido um pai bilionário, uma mãe bilionária, o cara não teria essa gana de vencer, tá ligado? Porque o cara já chegou ali tudo... Prontinho, tá Já pegou pronto aí. É. Já pegou pronto aí. É estatístico, né? A maioria é. dos herdeiros vão perder tudo ao longo da vida. É. é a mesma coisa dos ganhadores de Mega Sena. Isso serve agora um exemplo, né? a galera que gosta de tudo de mão beijada, né? É o cara que quer sempre o, a, o caminho mais fácil. Geralmente, quem ganha tudo, perde tudo. Por quê? Porque não sabe realmente... Construir nada e principalmente não sabe segurar aquilo que foi ganho. É. Então, tem uma frase, né? Pai, é, avô rico, pai. Não, avô. É, sei lá, com o avô tem uma escada, né? O avô sempre é, é. O, mais, o milionário, o pai já é rico, o filho já, é. já tá ali, já. Ou então aquela. Já o, pai, quebrando. o pai constrói, o filho destrói. É, o pai constrói o filho destrói, porque ele não sabe realmente é. o valor que ele tem, né? É, tem casos e casos, mas hoje a maioria, infelizmente, quem tiver é isso. Outro dia eu vi o um caso de uma, de uma veterinária falando isso. Ela disse que tinha dois cachorros em casa, um era adotado, veio de rua e tal, adotou com sete anos de idade, e outro é cachorro de raça que sempre morou com ela. Ela fala, cara. O cachorro adotado é muito mais inteligente do que o de raça. Mesmo o de raça sendo um dos cachorros mais inteligentes do mundo. Mas o adotado, que era de rua, ele tem a malícia da rua, velho. Ele viveu Ele né? viveu, ele sabe, ele, ele dá viveu. valor a caminha quente, ele dá valor à comida, tá ligado? Ele, ele tem a malícia ali do dia a dia para não fazer cagada, não fazer merda, porque sabe que ele pode voltar pra rua de novo. Obviamente, ela não vai jogar o cachorro na rua. Mas o cachorro tem essa percepção de, cara, minha vida aqui é muito boa. Se eu fizer merda, eu volto para onde eu tava, tá ligado? Então até com os animais tem essa questão de necessidade, tá ligado? Concordo. É, vamos ter que ligar esse ar aí, hein, galera. Por mais que nosso. Ux. O cheiro, não, não. Liga, liga aí. aí, liga aí. Bota 19 aí. Liga tempo. o ar aí, põe no. Para de arrastar o microfone fazer. Porque. Fazendo barulho. Liga aí pra nós que tá começando a esquentar. Aqui em São Paulo, turma, tá frio, né? Cê, aqui quando tem você mudou. Luz aqui, quando você mudou pra cá, já tava frio? Tava, tava frio. Tava pra frio. Frio. cacete, velho. Tava muito pior do que agora. Agora tá de boa até, não tô achando tão Nem frio. Nem no sul eu passei, que é o lugar mais frio né, do Brasil, eu não passei tanto frio igual eu passei quando eu mudei pra cá. Eu não sabia que São Paulo fazia tanto frio assim, não. Porque eu, eu vim pra cá sabia. tem cinco anos, só que eu nunca peguei esse frio aqui. Eu também sempre. Eu sabia. Coincidentemente, eu vim na época que tá de boa, tá ligado? Mas agora, nossa não, senhora. Não, quando eu vim foi mais ou menos essa época. Na verdade, faz um ano que eu mudei pra cá, agora no final do mês, eu acho que dia 30, dia 1 de julho, se eu não me engano, faz um ano que eu vim pra cá. Cara, e pensa no frio, velho. Mas pensa no frio. Aqui, é. daqui um pouquinho, a galera vai ter que se virar aqui, porque sem blusa e, e despreparado vai passar perrengue, entendeu? É. Vai passar perrengue. E a galera que fez o L, que mora na rua, você acha que vai conseguir <laughs> Agora vamos entrar num lado mais polêmico, né? Cara, você já andou no centro de São Paulo? Porra, faz tempo, velho. Dessa vez que eu tô morando aqui agora, não. Aliás, não. Fui com o Gordo na... Na Santa Efigênia, não foi? São TFG, né? Perto da, da, da Cracolândia ali agora. A galera de São Paulo ela é mais progressista, né? Você falou em Faz o L, a gente vai entrar nesse tema. É, a galera de São Paulo, ela é. Eu já percebi, ela é. Como se diz? Ela é progressista. Liberal ali no meio que nos. É centro-liberal. No, né? é. é meio que centro-liberal. Ah, não sei. Eu acho que ele é. Assim, a parte progressista tá meio que dominando. É São Paulo, capital. As redondezas? As redondezas, sim. As redondezas não. Ainda é um pouco mais tradicional, é. né? E tal. Agora, o São Paulo, capital, acho que ele é mais progressista. É. E, e só que eu enxergo que no mundo inteiro, onde o progressismo foi tomando conta, a, a, a sociedade foi meio que regredindo, entendeu? Você entra no meio de São Paulo ali. Cara. Ali é horrível. É feio, eu passei véio. por lá semana passada. É tipo assim, parece que saltaram, sei lá, alguma coisa ali que, que não faz sentido. Chernobyl. Chernobyl, exatamente, é entendeu? Feio, véio, feio, é feio, é feio. É, tipo assim, é, é lona, nego puxando lona, pra morar ali na, nas praça, da sé. praça, esses trem. E, e coisa que eu nunca tinha visto. Eu, eu, eu não sei se às vezes eu não andei muito, né e tal, mas. Só não é pior do que o do Rio. No Rio? Nossa, o do Rio é nojento, velho. Do no Rio o pessoal fica nu. É. usando droga é feio é feio véio. tipo se você tiver com criança no carro velho, não, não passa é que é feio feio o pessoal fica nu usando droga tá ligado é muito ridículo velho lá, é, lá é pior do que de São Paulo é em São Paulo eu passei eu falei assim cara não faz sentido isso aqui não entendeu e, e eu acho que o progressismo ele tá tomando uma certa uma certa proporção que chega a ficar perigoso né que tem ali na a galera sai um pouco do centro ali e tal paulista você passa por ali às vezes tem dia que mas vou te falar não vai melhorar eu, eu, eu tenho uma teoria, véio, que é a seguinte: é, isso já está acontecendo na Europa, França, Itália, Alemanha. Véio, até na Alemanha está acontecendo isso já. Países nórdicos já acontece. Só que no país nórdico não tem essa discrepância, porque é um país muito rico e pouca gente. Entendi. Então, mas e, e, o que eu vou te falar já está acontecendo lá. Na Argentina já está acontecendo, foi o que a Argentina quebrou. Chile também está acontecendo, Colômbia. Venezuela já aconteceu e já chegou no fim do limite que é o seguinte, Brasil também já, já estamos chegando nisso, que é o quê? Eu acredito fortemente que nos próximos 20 anos, 30 anos, mais da metade da população mundial vai trabalhar e a outra não. E a outra metade que não vai trabalhar, que não for trabalhar, ela vai ser sustentada pela outra metade isso o cara pode falar ou, ouvir me, me ouvir falando e falar ele fala, ah, está falando a maior merda do mundo mas isso já tá acontecendo na Argentina 58% se eu não me engano das pessoas elas são funcionárias públicas então o país quebrou como é que o país quebra e, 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 e vai pagar essas pessoas não tem como pagar então assim o país como. quebrou porque não aguenta está muito pesado a, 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 a. Eu ia falar uma. YouTube ia cortar. Vamos dizer assim, a, a, o monstro que é o dinossauro, que é a força pública, tá muito pesado, não aguenta, entendeu? Então por isso que quebrou. A França tá indo pelo mesmo caminho. Cara, Bom. foi a primeira vez na vida que aconteceu de funcionário da Disney fazer protesto. Fizeram no castelo lá, na França. Na o França? francês adora fazer um protesto, fazer uma greve, tá ligado? Então assim. Isso é uma tendência. No Brasil já acontece. Eu sou baiano. Lá na Bahia hoje, o número de pessoas que recebem auxílio superaram as, superaram as pessoas que é, tem carteira assinada, tá ligado? É exatamente essa informação que eu estou procurando aqui agora. 55% eu tinha pode procurar aí. Printado aqui para ver. Não era, não estava programado, mas eu não sei se eu vou falar. Até inclusive o Romeu Zema, né, que é governador de Minas falou isso falou e tipo assim foi meio que digamos que meio que cancelado né Chama, uhum. foi chamado de xenofóbico porque ele disse que os países os, os, os estados aqui do centro-oeste sudeste eles arrecadam muito mas eles não conseguem, de fato, entregar benefício para a população, porque eles precisam de dividir igual com quem não produz. É. E existe uma, uma região no país, que é realmente o Nordeste, que possui muito mais pessoas que têm auxílio, que tem benefício do governo, do que carteira assinada. E quando uma pessoa tem auxílio, e eu não estou criticando, porque realmente tem pessoas que precisam, que estão em situação que realmente Lógico. precisa, agora. Alguém precisa de pagar essa conta. Quem paga essa conta geralmente é quem é a outra parte que trabalha. E, e eu acho que então, assim, o Brasil já está caminhando para isso. Né? Não, já está assim, não está caminhando. Ele está desse jeito, tá ligado? O que vai acontecer durante, durante os anos é a proporção de quem trabalha vai diminuir e a proporção de quem não trabalha vai aumentar. Isso, aí é um, isso já está acontecendo, velho. Qual é a solução? Não tem solução, velho. A pessoa, a pessoa que ouve e fala assim: ah, tô puto com isso, você vai fazer o quê? E para de trabalhar. Aí você vai para outra ponta, você vai pra ponta de quem é sustentado, entendeu? Vai ficar vindo na miséria. E tipo, só falando da Bahia, cara, eu sou baiano, morei lá durante 30 anos da minha vida. Mais de 30 até, porque eu tô aqui em São Paulo há 8, 8, 9 meses. E vou te falar, cara, lá na Bahia, eu de, de moleque ia pra loja da minha mãe, Centrão. Lá ela tinha loja de, tipo Centrão, Centrão mesmo, uhum. aquele povão e tal, calçada, tá ligado? Calçadão. E aí, eu nunca esqueço. Chegou uma menina lá, devia ter, cara, na época, uns 14 anos, com a barrigão de grávida. Aí minha mãe, na época, não, não podia perguntar as coisas, hoje não pode mais. É. Aí minha mãe, menina, tá grávida, é cidade, não sei o quê. A menina falou assim: é, tia, meu segundo já. Que aí é minha isso? minha mãe, você tá doida? Como é que você tem filho da cidade, não sei o quê? A menina falou: ah, não, tia, cada filho que eu tenho eu recebo dois mil reais da, da, do governo e ainda mais 400 reais por mês disso, não sei o quê. Isso, eu, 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 eu devia ter o um, quê? Uns. 10 anos de idade, 11 anos de idade. Oh. Então, tô falando valor aqui, mas meu que na época era, obviamente, era outro, porque o salário mínimo devia ter uns 150 reais, 200 reais, então era proporcional. Então, o, o pessoal tem essa, tem essa visão, às vezes, cara, de, pô. É, a esquerda faz muito isso, de maquiar as coisas, de falar assim: ah, é, o pessoal é contra o auxílio. Não, não é contra o auxílio. É contra a gente vagabunda que não quer trabalhar e recebe auxílio. Tem, tem cidades que eu conheço lá, cara, que eu conheço, Cara, eu ah. rodei tudo com minha mãe lá. Tem cidades lá que as pessoas não trabalham na cidade, tá ligado? A cidade inteira praticamente não trabalha. Então vou complementar aqui agora. O Lula, o perfil do Lula oficial hoje comentou assim: "Eu sou Sou o presidente da República de 215 milhões de brasileiros e brasileiras, mas a minha prioridade é fazer com que os mais pobres melhorem sua vida. É. Estamos fazendo isso também com o Bolsa Família. Amanhã começamos a pagar mais 50 por cada filho até 17 anos. Precisamos melhorar a qualidade de vida do povo e vencer a fome no Brasil. Ou seja, o nosso presidente está abrindo uh mais cedendo mais auxílio para as pessoas que têm mais filhos até 17 anos, ou seja, isso pode significar que eles o governo, o estado está pagando para as pessoas terem filhos ou pagando por É porque vale, ó, por cabeça, o, o ó, tipo, tá... a, a moça que não que tá desempregada, de repente vai falar, por que, que um eu vou filho. trabalhar? Transar é de graça. É, tipo, é, eu vou transar é de graça. Ah, Mas, é. assim, por que, que eu vou trabalhar, levantar cedo, pegar ônibus, pegar metrô. Se eu posso ganhar um auxílio do governo e a cada filho eu ainda vou ter mais um bônus, uma bonificação extra. Será que é meio por esse. Assim. Atrapalha a produtividade? Atrapalha as pessoas? Às vezes o cara ouve é... isso aí, a pessoa que tá ouvindo aqui ouve e fala assim, cara, vocês estão falando merda. Até parece que a pessoa vai ter um filho por causa de 50 reais. Tem, cara. É porque as pessoas que falam isso nunca saiu do apartamento que mora, nunca foi Exatamente. pobre. E deixar uma coisa clara, eu cresci num bairro, tá ligado? Que os amigos que eu tinha que jogavam bola já morreu uns 10 ou 12. Isso aí eu falo, que o pessoal, acho é? que é brincadeira e quando eu tô com o Bruno, aquele amigo meu que, que mexe com a aposta, é, que gosta de. diversas paradas aí. Uhum. É, tem restaurante lá na minha cidade e tal. É, Bruno era amigo meu também na época, até hoje, e ele fala, a gente fala até brinca, até fala os nomes, ó, fulano, cicrano e tal, não sei o que, E a maioria é morto pela polícia. Então, tipo assim, cresci no bairro de Tinha Marginal pra cacete, tá ligado? Caralho. Então, eu sei o que tá acontecendo ali, velho. Eu não cresci em, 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 nunca morei em condomínio na minha vida, a não sei hoje, lógico, né? Mas na uhum. época lá nunca cresci em condomínio, nunca não sei como é que é esse mundo, não, não fazia parte desse mundo. Cresci também estudei em colégio público e tal, então assim, velho, é, O pessoal tem uma visão muito romantizada e muito é, muito de filmezinho do que é uma população carente, do que é uma população pobre, Isso. entendeu? A galera acha que todo mundo que tá ali, cara, é, precisa, todo mundo ali que tá naquela situação, tá porque é realmente uma dificuldade. Cara, eu sei que tem, lógico que tem, mas tem muitos, mas muitos, muitos que estão ali, cara, porque gosta, porque quer, velho. Porque não quer. É porque é o seguinte, as pessoas acham que sim, a gente tem que dar o auxílio. Tem que dar o auxílio, a gente tem que ajudar as pessoas. Mas eu parto do princípio que a gente precisa de ajudar as pessoas que estão, que estão de fato querendo, que estão buscando alguma coisa. Porque se você dá auxílio para aquelas pessoas que não fazem nada, você automaticamente está pagando para ela continuar naquela situação. Ponto. Eu acredito que quem deveria ganhar auxílio, o pai de família, a mãe de família que já trabalha, que tem a carteira assinada, porque senão você está pagando para a pessoa ficar à toa. Sim. E... A, existe uma região, agora sei lá, estamos falando muito disso, e as pessoas vai cancelar. Vai nós. cancelar, fala. Cancelar nós. Mas existe uma região no país que realmente as pessoas preferem isso mesmo: não, tô recebendo meu auxílio aqui, pronto, acabou. Entendeu? Não quer trabalhar, não quer buscar uma vida melhor, não quer crescer. Por quê? Porque, pô, não, tô ganhando aqui, tá bom, entendeu? só fica é, acomodado. Você contratar gente aqui, velho, quando eu vim para São Paulo aqui, demorou não sei quanto tempo para contratar a pessoa. Contratar gente pra poder tá, trabalhar em casa, não sei o quê. Uhum. E aí a pessoa oferece salário, que, antes que fale, ah, tá, vai oferecer miséria. Cara, já cheguei a oferecer 3.500 reais pra pessoa trabalhar. A pessoa Pô, fala: Ah, pra, pra mim não vale a pena. Aí eu, só de curiosidade, por que, que não vale? Aí falou, cara, eu recebo 800 de auxílio, aí tem mais negócio de filho, dá, chega a mil. Então, assim, eu faço três, quatro faxinas e aí eu fico com dois mil reais no mês, pra mim tá bom. Aí, ah, o Auxílio quê? vira, tipo, na verdade, vira a, a fonte uma de renda cama. principal é. e o trabalhar é lazer. E é o, hobby. O, o trabalho vira um hobby, né? Vira o extra ali só pra poder complementar Aí um a renda. Aí o imbecil fala, ah, mas é porque os riquinhos não querem pagar bem as pessoas, cara. 3.500 reais pra você limpar uma casa, eu acho que é um. Eu é acho um que é um salário. bom salário. Quando é eu, a fa média. Quando eu fa já falei isso em live, todo mundo ainda zoa. Não, me, me manda a tua casa, eu quero trabalhar ainda. Viu? É, porque, é cara, é um, é um salário muito bom, inclusive. Eu não sei quanto é que tá ganhando hoje um escriturário do Banco do Brasil, mas deve ser isso aí, velho. Deve ser é. disso aí para 4 mil no máximo, entendeu? É fato, eu era engenheiro, eu tava formando engenharia, eu tenho. Bom, tinha vários amigos, né? Que era engenheiro formado e não ganhava R$ 3.500. Ah, entendeu? Não ganhava R$ 3.500. Então, assim, no, antes que as pessoas comece a falar, ah, mas o cara quer pagar miséria, quer pagar pouco, mano não é. É o que o mercado, é realmente o valor de, de mercado. Só que não acha. Não. Você pode oferecer até aqui, né? No então escritório a gente peleja não e não acha. acha. Não acha. Não, não acha. Difícil, a, a, as pessoas hoje. É por isso que eu te falei. Essa, te, eu, eu, essa teoria, cara, é uma parada que já tá acontecendo. Vai piorar e não tem saída. Não, não vejo saída. Porque, principalmente depois da pandemia, as pessoas entraram no flow, assim, em relação ao que é trabalho e ao que não é trabalho, que acabou. Hum. Velho, é que nem, ó, vamos lá. E na pandemia a gente estava. Foi a época que eu gravei muito vídeo doido tá? e Tava meio que chutando uhum. balde, fazendo os vídeos vlog pra cacete. Tinha uma, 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 um sítiozinho que um amigo meu tinha, a gente foi lá pra gravar vídeo e passa bem numa, de uma, uma comunidade, tá ligado? Cara, era tipo assim, é o lockdown. Não, não, é, foi outro. Era lockdown e passar pela comunidade, mano, era carro com um som ligado, cerveja na rua, churrasquinho e pau comendo, mas som alto e tal. E o povo, como, ah, tá ótimo aqui, tô gastando dinheiro aqui do auxílio, não sei o que e tal. E nego, nem, né? cara, o pessoal. É por isso que eu falo. As pessoas hoje, cara, que, que não entendem essa questão de essa relação do, do, do trabalho, do retorno e do custo do Estado, elas não podem opinar. Mas nego fala, ah, porque o rico quer, quer explorar o pobre, o que não sei o que. Cara, não é explorar, é trabalho. trabalho. A gente, inclusive, é uma crítica que eu, que eu faço e fiz ao governo Bolsonaro. Eu acho que o auxílio que ele pagou foi muito alto. Esse auxílio, cara, não, era pro, pro cara comer, não passar fome, ele e tal. Mas, beleza, acabou a pandemia, voltou o trabalho. Ah, não, vou manter aqui, não sei o que e tal. E acabou que se fudeu, tem porque cortado. não ganhou volta, entendeu? E aí Lula tá continuando agora com a mesma coisa. A, a única vantagem da esquerda que eu acho isso é isso, porque o, o, a, a, o poder público tá cada vez maior, ele não tem mais dinheiro para gastar e ele não vai gastar com isso. Então, esses aumentos que ele deu, igual do salário mínimo aí de 8 reais ou foi dezoito. E é disso aí para pior que vai acontecer. Então, assim, o que Bolsonaro não conseguiu fazer, ele vai fazer. Que é começar a cortar esse negócio. Porém, Entendi. a gente não tem um presidente, até pela agenda esquerdista progressista, a gente não vai ter um presidente que vai chegar a ser homem o suficiente para chegar assim, cara, eu vou gerar emprego para vocês. Eu vou gerar trabalho. Não vai ter. Porque olha, olha o quão é bizarro. Se no Brasil, tu for presidente ou for candidato a presidente e tu fazer a promessa de que tu vai gerar trabalho para a população, é. tu não ganha voto. Não tu dá não voto, ganha voto, não dá a voto Porque a maioria, né? A maioria das pessoas, e principalmente depois, eu acho da pandemia deu uma mudada, e aqui nessa região que a gente está, é, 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 é o ganhar, entendeu? É o que eu quero de graça, me dar, ao invés de conquistar. As pessoas perderam o senso de conquista. É, eu, eu tinha algumas pessoas que trabalhavam comigo e tudo mais, e, e eu, eu até me questiono, às vezes, em que ponto que foi que, as, que a gente pivotou de. É, quero ter as minhas coisas, quero conquistar as minhas coisas para Não, ganhando isso aqui tal, tá, Ganhando X tá bom, eu só vou fazer o que. Uh, só o básico, salário mínimo, esforço mínimo. Qu quando foi que a gente pivotou para isso? Porque antes eu, sou, eu fui criado na, naquele, naquela. A máxima de que, pô, quanto mais você trabalha, mais você esforça, mais você estuda, mais você vai ser recompensado, você vai ser Sim. recompensado pelo Sim. valor que você gera, entendeu? Pela o que você gasta, velho? É, só que aí as, a gente pivotou para as pessoas não quererem mais. Não quer. As pessoas preferem, sei lá, largar um emprego ou, sei lá, alguma atividade que ganha muito para ganhar bem menos, porque não? Porque eu quero a minha liberdade. Eu quero. Eu não sei se foi por questão de auxílio. Aí você já está tá no outro, no outro, no outro não. ponto já dos moleques novos que estão com a referência do que é ser bem sucedido e como querem chegar nesse ponto. Mas não. E o caminho que ele tem que chegar até lá? Não, eu a, assim, eu Eu acredito que eu não sei se foi os benefícios, se foi as facilidades que teve aí nos últimos anos, principalmente pandemia, porque é isso, ninguém, é tipo, é o menino novo, é a pessoa mais velha, é a, a ajudante que, não, ganha aqui o auxílio, se eu é. fizer mais duas faxinas aqui, tá ótimo, entendeu? Sim. As pessoas não têm mais aquele negócio, quero comprar minha casa. Não. Tipo, ah, como que o meu pai conseguia, eu vejo muito isso na internet, como que o meu pai e minha mãe conseguia, com 30 anos, criar três filhos, ter uma casa, <laughs> ter um carro? Era trabalhando, entendeu? Era trabalhando. Hoje, parece que virou assim uma... É uma ofensa. ofensa, é uma ofensa você vai falar para ela trabalhar, ofensa, trabalha. entendeu? É só é sua ajudante, tipo, Você vai ofender ela falando para ela trabalhar, sei lá, cinco vezes na semana para ganhar um salário que é o padrão de mercado. É. Não é isso? Ou não? Acho que, sei lá, acho que não sei. É, hoje, velho, a gente tem as duas pontas. Até para não falar só do, do pessoal mais carente, vamos dizer assim. Você pega os jovens hoje, moleque de 20 e poucos anos, o cara quer crescer na vida e o cara tem boa intenção Pô, esse cara quer crescer esse cara quer quer ser alguém na vida ele quer montar um próprio negócio e tal não sei o quê. só que o cara não quer seguir o caminho um padrão que tem que seguir e o caminho padrão não é faculdade não é é o quê? é você aprender alguma coisa você trabalhar naquela coisa ficar muito bom naquilo ao ponto de você se tornar de o que você faz é se tornar escasso para as pessoas falar cara o que esse cara faz é uma raridade eu quero contratar e vou pagar ele bem por isso do serviço produto qualquer coisa hoje o cara não quer hoje o cara quer chegar no mercado de trabalho ganhando um rio de dinheiro e quer cobrar pelo um serviço que ele não tem noção de fazer ainda mas que ele acha que merece porque ele ouviu na internet alguém falando que ele merece não sei o que e tal então a gente tem duas pontas é por isso que eu te falo a, a teoria que eu, que, eu, que eu tô te falando é, serve para duas pontas é por isso que a gente tá fudido na ponta do cara que tá ali na comunidade, que não sabe nem ler e escrever direito, que tá realmente muito necessitado, mas que ele recebe tanto auxílio, tanta, tanta coisa, que ele, ele não sente mais a vontade de trabalhar, ele, ele não precisa deseja, mais. É. E a gente tem na outra ponta os moleques que têm acesso à internet, que têm acesso à informação, mas que não querem se esforçar mais, porque alguém ou algumas pessoas colocou na cabeça do cara de que ele é uma pessoa que ele não é, tá ligado? E que ele tá num nível que ele não tá ainda. É, um, é uns moleques jovens arrogantes. Aí que tá, então o problema não está na comunidade nas pessoas carentes, está na sociedade como tudo, porque aqui em Alphaville também tem. Ah, aqui é foda. Exatamente, a gente tá em Alphaville aqui também... Tem que, só então tem que falar isso. pro pessoal o que não falam de Alphaville. Exatamente. Vamos falar aqui agora o que ninguém no Brasil fala de Alphaville, o pessoal esconde isso aqui, velho. É, porque aqui todo mundo acha que é só Mil Brasil, é Brasília, Jardim, todo do mundo, Jardim do Éden e tal, e Disneyland e não sei que o quê. Cidade. Aconteceu conosco, né? Aconteceu com a gente aqui, exatamente o que você está falando. A galera que não tem ainda preparo, não tem conhecimento, chega querendo ganhar mais do que merece, não é nem o que deveria, mais do que merece, porque acha que ele viu em algum lugar alguém falando que ele merece aquilo, só que as pessoas romantizaram o merecer com batalhar para conquistar, entendeu? Você pode até merecer, mas amigo, para você chegar lá, alcançar o seu objetivo, você tem que primeiro passar por uma jornada e trazer para o nosso mundo do trade, do mercado, Nossa. é a mesma coisa. As pessoas querem olhar, não, eu quero ter essa consistência que os meninos têm, eu quero ganhar o que eles ganham, eu quero ter essa vida, só que vocês não querem pagar o preço pela jornada. E no mundo tradicional, no mundo, no nosso mundo tem isso, né? Mundo trade, dos investimentos tudo mais tem isso, mas no mundo tradicional também tem, né? Tem. E a gente passou algumas... É igual, no, no mercado é legal, mercado financeiro é legal porque tudo a gente tem uma resposta mais rápido. Porque tudo, tudo no mercado, principalmente o day trade, é muito rápido de acontecer. Uhum. Então a gente tem muito caso aqui do cara que começa a operar, ele não tem paciência nenhuma de aprender zero, zero, zero e ele quer pular muitas etapas em um mês o cara quer estar tá ganhando dinheiro já não sei de onde é que os caras tiram isso eu entendeu? Fiquei milionário no, com um dia não você presta. não presta. É. é então a gente tem isso no mercado de trabalho também aqui aqui nessa região que é, é exatamente isso muita gente que colocaram na cabeça do cara que ele é um, um puta profissional eu não sei o que quando na verdade não é porcaria nenhuma e o cara chega pra te apresentar. Porque, cara, vamos resumir, só pro pessoal entender. O, cara, o moleque tá lá, 18 anos de idade, 17 anos de idade. Começa a ver uma live de alguém no YouTube, de, de um coach qualquer. Coaches. O coach tá ali com aquela terninho e não sei o que e tal, falando que você é o pico, você é o foda, você não você sei o que. Nasceu, tal, pra, nasceu pra, comandar. pra brilhar, pra não sei o que. E aí o moleque entra na cabeça do doente que aquilo ali tudo é ele, tá na vida dele. Aí ele vai pro mercado de trabalho. O cara vai dizer que ele é, sei lá, um videomaker. O cara nunca pegou uma câmera na vida dele. Ele chega para fazer uma entrevista, todo engomado. Aí fala assim: cara, é o seguinte: você trabalha aqui, não sei o que, tem experiência, não tenho experiência. Pô, beleza. Sabe ligar uma câmera, cara? Eu não sei, mas posso aprender, não sei o que e tal. Aí vamos dar uma oportunidade, dar uma oportunidade. Aí o moleque chega aqui depois de uma semana, ah, cara, eu, isso aqui não é para mim, não. Esse negócio de respeitar o horário de trabalho, isso aqui não, não dá, eu, eu acho que eu mereço um pouco mais e tal. Aí eu falo assim, ô oh, filho da puta, tu sabe fazer o que na vida? O cara assim, ah, porque não sabe fazer nada. Tá passando e, dificuldade, tá mas passando que dificuldade, é... mas o cara na cabeça dele, ele é, um, ele é o Elon Musk, entendeu? Ele é. é o próximo Steven Jobs. E o cara não tem resultado nenhum na vida, nem nada, e nem no trabalho, para poder colocar aquilo. Então, o que aconteceu? Você perguntou há uh, uns 20 minutos. É o, o, pivotar, o, que, o, o pivotar, né? Voltar da, é. das, das pessoas. Para mim, foi na internet, durante a pandemia, muita gente prometendo rios e, e mundos para esses jovens na internet. E os caras compraram essa parada Comprou de que vou viajar o mundo com a máquina de dinheiro na mochila, essa idiotice, entendeu? Entendi. E aí o cara não, não tem noção do que é a vida real. Acabou a pandemia. O cara veio pro mundo, porque cara, para para pensar, o moleque aí que tem hoje, ele tem 20 anos, ele não teve aquela transição do mundo real. Não. Ele passou 2020, 2021, 22 e agora 23, Três anos praticamente. É. Que ele não está aprendendo o que é mundo real agora. Ele não teve que não sair da rua. Não sabe o que é dificuldade, cara, não sabe o que, é que é pegar um ônibus. O cara nunca, nunca distribuiu o currículo, velho. Isso. O cara nunca pegou o currículo colocando aquela pasta azul que tem aquele negocinho, aquela, aquele elástico. Então é, é um elásticozinho aqui, é. sai com... Tira os dois e bar sai. do dentro. braço aqui com 30 currículos e o, o povo sai entregando os comércios. O cara nunca fez isso, velho. Então, tipo assim... É, ele, ele criou um próprio mundo do Bob, tá ligado? É. Na cabeça dele, que ele acha que ele merece tudo e tal. Só que assim... Isso é uma coisa que a gente comenta aqui agora para o cara ver de casa e o cara, se for inteligente, tem uma percepção e não cair nessa. É. Mas o que é que faz para esses caras aí? Não vai fazer nada. O futuro vai dizer o que está reservado para eles, entendeu? O que mercado, é só merda. O mercado ele vai precificar esse erro que os jovens estão cometendo, né? Então, eu acho que assim, é bonito. Vou viajar com a máquina de dinheiro na mochila e tudo mais. Até vai. Aquela pessoa que já venceu o processo, entendeu? Hoje eu, o Rafael, se a gente quiser, sei lá viajar o mundo e, e operar de onde a gente quiser, fazer trade onde a gente quiser, ok, a gente consegue. Mas primeiro a gente se fudeu pra caralho lá atrás, entendeu? Porra, viramos noites e noites passando fome atrás, estudando essa parada. Depois que você fica muito bom em uma coisa, aí você pode fazer aquilo que você quer. Mas antes de você ficar muito bom, você precisa de pagar o preço e enfrentar a jornada de aprendizado. O que os jovens de hoje não querem fazer de forma alguma mais que foi introduzido na mente dele que eles merecem reinar. De que eles merecem ficar ricos. Merecem ser milionários. E até merecem. Mas eles precisam de vencer a jornada. Precisam de passar pelo processo. E eles não querem fazer Cara, isso. Cara, o merecer... Ô, oh gordo, tu que mancha de inglês. Existe a palavra em inglês para merecer, não? Sim. Qual que é? Deserve? Deserve? Cara... Eu fico curioso, depois eu vou agora saber se no grego existe ou no latim, que é a, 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 a língua base. Porque se você parar para pensar, cara, o que, que é o merecer? O que, que é o merecer? A palavra merecer, o, o que, intrinsecamente, o que, é que ela quer dizer? É você é, trabalha, se esforça e você merece algo. Só que quando você trabalha e se esforça para chegar a algum lugar, o merecer ela é meio que insignificante, porque você vai conquistar aquilo. Se tu chega assim, pô, eu quero comprar um carro novo. E tu, cara, pra eu comprar esse carro, eu tenho que trabalhar um ano sem parar. Você pau, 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 pau trabalhou um ano. Você merece ter o um carro novo? Ou você vai ter o um carro novo? Entendeu? Então, o merecer, cara, é uma, é uma, é uma, é uma palavra que se for parar para pensar, ela não tá ligada com o esforço e a recompensa. Ela tá mais ligada do, do, do pouco esforço ou do zero esforço de você pedir alguma coisa de graça. Você é. parar pra pensar. é mais o conquistar, né? Exatamente. Talvez, o merecer, é. ele tá mais ligado com, tipo assim, você fazer pouco ou você não fazer nada e você pedir alguma coisa para alguém. Então, tipo Porque assim, eu cara, olha, que só como eu, é, olha só como eu tô me esforçando muito aqui. Eu trabalhei muito, tenho muitas horas, então eu mereço isso. Cara, não existe merecer, você tá me pedindo alguma coisa. Porque se você merecesse, você teria feito e estaria na tua mão já. É igual Entendi. o cara da, do Facebook que processou o Marcos Zuckerberg, os irmãos, os, os gêmeos. Irmãos Incovox, Mesma Incovox. coisa, cara. Ah, a gente merece estar aí porque a gente também deu a ideia de qual é o fundador do Facebook e tal. Aí o Marcos Zuckerberg chegou para cara e falou assim, cara, não existe isso de merecer. Se você tivesse feito o Facebook, você seria um dono do Facebook. É simples Exato. assim, tá ligado? Exato. Cara, agora eu meio que dá uma, uma refletida. Desbloqueou. Na verdade, a gente tinha que trocar o merecer pelo conquistar, né? Eu, Diego, por exemplo, quando eu comecei, eu, porra, me fudi lá em 2017 pra caralho. Estudando, operando e tudo mais. E eu ganhei muita grana no final de 2017 para 2018. E eu sentia que talvez eu merecia, mas porque eu conquistei. Sim. Agora, tem gente que acha que, tipo, sei lá, o herdeiro, de repente, merece, então eu quero, sei lá, uma BMW. Eu, Diego, queria comprar uma BMW na época, 320 e tal. Eu tive, até tive ela depois. Depois, que eu já tinha muita grana, eu falei, pô, não vai fazer falta, eu vou lá comprar esse carro. Mas por quê? Porque eu conquistei. Mas não porque eu mereci aquilo, então, Sim. né? Porque eu conquistei, trabalhei por aqui é, trabalhou teve, velho. O merecer seria tu trabalhar muito só que não é o suficiente para ter uma e aí Entendi. tu fica ah eu mereço esse carro mas cara quem é que vai olhar para tu e falar que realmente tu merece um pai uma mãe que vai chegar lá e dar aí já esmola mas o é coach dado. fala isso é praticar o merecimento entendeu esse é. lance é... o não... para mim não faz sentido isso velho o cara como é porque assim é, é, é você eles pegam a palavra que estaria no sentido ok e colocam em objetivos errados. Por exemplo, o que é praticar o merecimento para os coaches? É você ir no restaurante bom. É você usar uma roupa legal. Eu tô praticando o merecimento para que minha, meu cérebro entenda. Cara, isso não é praticar o merecimento. Isso aqui é você tá fazendo técnica de visualização, entendeu? Entendi. Você ir no restaurante bom, você pegar um Uber Black e esse tipo de coisa, coisas pequenos assim, pequenas recompensas, você tá se visualizando de como é que você quer estar, tá, sua rotina daqui a um, dois, três anos, entendeu? Mas não é de merecimento. Agora fica nessa aí de ah, vou praticar o merecimento. Vou uma vez por semana num restaurante ah, caro. É fudendo, e tem você... dinheiro aí. Então, você não, não você vai não evoluir por causa disso. Você não vai conseguir pagar uma conta no Pobre Juan, que é mil reais um casal, não. só porque você acha que merece ou porque você foi lá uma vez e colocou na cabeça de ah, isso aqui, vou praticar o merecimento. Cara, eu então acho que eu pratiquei o contrário. Quando eu comecei... Vou explicar aqui para vocês... Vocês vão chocar a cabeça... Desmerecimento... O desmere, eu pratiquei o desmerecimento... Eu... Não, eu não sou a pessoa que... Sei lá... Saiu da... Eu não sou o menino que humilde... Que saiu da favela e tal... E não tem essa história para contar... Mas quando eu comecei no mercado... Ninguém me ajudou... Nem meus pais... E... Minha mãe me deu uma... Me deu uma força... Eu acho que talvez eu não teria conseguido se ela não tivesse feito o que ela fez por mim, mas nunca de me dar dinheiro, essas coisas, nada do tipo. Meu pai nunca, não me ajudou. Não posso reclamar dele até antes do mercado, de entrar para o mercado em 2017. Depois de 2017 é outra vida. Só que eu sempre tive muito medo de me fuder muito. Sim. Eu nunca tive medo. Tipo, falar assim, ah, falar, cara, eu tenho. Se for preciso, eu vou pegar um ônibus, metrô, vou trabalhar, porque eu já fiz isso. Né? Na época da faculdade, eu pegava um ônibus 5 horas da manhã, ia trabalhar 23km, voltava, depois ia para a faculdade. Aí, beleza, indica de carro e tudo mais. Só que eu, eu passei por essa fase. Só que quando eu tava no início, as coisas não estavam dando certo. O que me dava força para continuar era. Na esquina, eu sou de Goiânia, sou, sou de Creúna, mas eu mudei para Goiânia. Eu saía ali de casa, descia, acho que dava uns dois, três quarteirão ali no, era em, chamo Goiânia, né? Só que já era mais saída por ali. Eu descia comer um espetinho todo dia de tarde, que era onde tinha um ponto em frente a um ponto de ônibus. E todo dia eu via gente correndo para não perder, para não perder o ônibus. Do eu via, gente, é, tava chovendo, tinha gente debaixo de chuva ali para pegar o ônibus e tal, e aquele tanto de gente em ônibus toda hora passava o ônibus. Eu falei, cara, eu tenho que fazer tudo que for que tiver no meu alcance para nunca acontecer isso comigo, isso é ruim demais. Véio. Então assim, eu não pratiquei o merecimento. Ah, Avô, eu nunca quando eu não tinha condição, não tinha dinheiro, eu não ia vou comer aqui um sushi. comparado é porque, época... porque eu mereço não era moda, não tinha isso na época. É, talvez se, seja isso. Agora, eu visualizava aquilo que eu não queria, é, entendeu? Também. E eu batalhava, eu estudava, eu fazia tudo que fosse preciso ali para poder não passar por aquilo que eu não queria, Sim. entendeu? Porque eu sabia que existia uma vida muito mais difícil do que a minha. Então, talvez eu pareça que é um des. Um... Não sei, né? Se é Cara, a, a primeira coisa que eu tive, assim, de, de técnica, de visualização, que eu não sabia o que era técnica, na, na verdade nem era, era esse nome, foi quando esse gordo me chamou pra ir pra um. Pra um é... Você teu primo não foi Do primo dele, lá em Vilas do Atlântico, velho. Fica do lado de Salvador. Eu tinha o um quê? Uns 16 anos por aí, velho? Vocês eram é amigos desde a infância. Desde criança. Então vocês praticavam o ato libidinoso é, do troca-troca. Eu acho que ele tem um rabo grande. <laughs> o, eu cheguei na, na casa desse bicho lá, velho. Do tio do gordo. E, hum. velho, uma mansão hum. de 10 squids, piscina. Foi, tipo assim, eu entrei na casa. Aí eu cheguei para ele e assim, squits. velho. A, a van deixou a gente na porta. A gente desceu a gente desceu na casa, entrou, andando. Aí eu virei pra ele assim e falei: Véi, a casa fica onde aqui? Achei que eu tivesse entrando num condomínio. Ele falou: Não, aqui é a casa, pô. A casa, tipo, gigantesca e tal. E engraçado que hoje a gente vê, vê ela, eu lembro dela, que eu tive lá depois também. E já não acho essa pica toda, tá ligado? É, porque você já tem outras já referências tem, aí, Já tem, exatamente. Mas isso referência. que eu vou falar, tudo na vida é isso. Mas na época, quando eu vi aquilo ali, eu falei: Cara, que casa é essa? Mano, eu fiquei louco, louco, louco. Aí a gente ficou lá no, no aniversário, de madrugada. Aí a van levou a gente pra feira de, de volta, sem km e, cara, lembro que quando meu pai me acordou, velho. Eu acordei antes dele, foi a primeira vez que aconteceu aquilo. Eu cheguei madrugado. Aí cheguei meu pai e falei, velho, eu vi uma casa ontem, pai. Nossa, velho, que, que foda. Que casa. Não, eu quero ter uma casa daquela. Eu quero... Cara, eu nunca esqueci na minha vida daquele dia, velho. Porque foi a primeira vez que eu entrei numa casa sensacional e eu falei: eu quero uhum. ter isso aqui na minha vida, velho. Eu quero ter essa parada aqui, tá ligado? Mas então você meio que, que visualizou aquilo que você queria. Você não se sentiu que merecia aquilo. Porque se você falar assim, eu é. mereço isso, você faz que nem um sem terra. Não, Sai é, invadindo é, fazenda. É, é bolos. Porque eu mereço o é, Boulos, eu saio invadindo fazenda, porque acho que eu mereço aquilo e o Estado tem que me dar, alguém tem que me dar aquilo. Sim. Mas você visualizou que você queria aquilo lá, você falou assim, pô, peraí, o que, que eu preciso fazer pra me chegar lá? Sim. E é diferente, velho. Quando, quando você vê aquilo. E não é nem visualizar, eu vi mesmo, eu tava lá dentro. Você viu, você parece viveu aquilo. É. E aí, depois disso, eu, enfim, peguei a amizade com o primo dele, dormi lá já um final de semana. E, cara, era inacreditável. E engraçado que na primeira vez que eu fui lá pra dormir, acho que o Matheus também tava no dia. Aí eu acordei cedo e os moleques acordaram tarde eu desci, e tava o tio dele tomando café com a, com a esposa. E eu fiquei sem graça, e ele nem, nem tinha me visto ainda. Aí eu desci, aí ele me chamou. Ele viu que eu tava perto e me chamou. Ele, uhum. ah, você é amigo dos meninos, eu falei, sou, senta aí. E do nada, o cara começou a falar de, de dinheiro, de, de riqueza. Ele falou assim, bicho, toda semana eu recebo 10 pessoas, 20 pessoas no meu escritório. E no dia que você tiver a condição, você vai ver que a melhor coisa para um cara que tem dinheiro falar é não. Você vai falar não todo dia. Você vai recusar um cara de propósito um cara de merda que chega e tal. E o cara... E eu assim, mano, o que, é que esse cara tá falando comigo, tá ligado? Eu e ele na, na mesa, velho. E tipo, da hora. E o cara falando... nem me chama a falar, nem para me falar o sim, né? Imagino não. Então, é, é referência, mano. É, o pessoal às vezes hoje reclama que, ah, eu não consigo... É, ter uma amizade de qualidade, não consigo mudar o meu e-mail. Cara, se não consegue, porque o cara é um bosta ainda, velho. Não tem como você ser uma pessoa de alto valor que quer buscar coisa boa na vida e ter um ambiente tá igual. Não, não tem como. Ai, você automaticamente vai sair daquele ambiente, porque ele, ele vai te expulgar, velho. Aí eu concordo que você. É igual você querer abrir um negócio, abrir uma empresa, você tá andando só com um cara concursado e aí você começa a falar, mano. Uma hora os caras vão falar: oh, velho, cala a boca, isso aí não presta, você vai quebrar. Teve um amigo meu que se matou por causa de empresa, que não sei o que e tal. Você vai falar assim: velho, isso aqui não dá pra mim não, vou ter que sair, entendeu? É. O, o próprio ambiente te expulsa daquilo ali, velho. É um corpo estranho, tá ligado? O que é que o organismo faz com um corpo estranho? Ele, ele espera, ele joga pra fora. É, a frase não é minha, depois não adianta colocar a musiquinha, aquelas musiquinhas de coach, que o coach fala assim: você é a média das cinco pessoas com que você anda beleza. Não sou coach, não sou guru, só que eu acho que isso faz sentido. Sim. Porque se você anda com, se você tá no meio ali dos de quem rouba, se tem cinco que roubam, você vai ser o sexto que vai roubar, a chance é maior. Se você tá andando com cinco pessoas que têm um negócio, que fala de dinheiro, que pensa em prosperar, em crescer, você vai ser a sexta pessoa que vai prosperar. Tu já viu marombeiro andar com cara com frango. Não anda, velho. É difícil. Não anda, porque os caras sabem que se andar, eles não bota shape, é. né? não compete e tal. Só anda com o marombeiro. Só fala merda, mas só anda com o marombeiro. Tá ali o tempo inteiro com os caras e tal. Porque sabe que se tiver amigo que o cara não cuida da alimentação, não cuida da saúde, no... saúde, vírgula, né? que marombeiro também não anda, é. não cuida da saúde. O cara toma uma bomba do cacete. Mas <laughs> o cara tá ali no meio, então ele sabe que se não tiver naquele meio ali, ele não vai ter o que ele, ele precisa vai. no Exatamente. ambiente para poder meter o shape ali, competir, trabalhar, enfim, o que esse cara faz da vida dele. Alô, Toguro, Felipe Franco. Toguro. Renato Cariano, se vocês estiverem ouvindo aí. Vamos trazer vocês num podcast também para falar sobre isso aí, para ver se tem como meter o shape andando com frango. É. Você acha que tem como? Acho que não tem, não. É, o Toguro anda com puta e não, E consegue <laughs> botar o shape mais ou menos, né? Agora com frango, velho. Aí. Eu acho que não anda, não. Eu vi uma rinha de anão esses dias que ele postou no Instagram, <laughs> eu, vi. eu vi uma rinha de anão. <laughs> cara, que O cara acorda ele de manhã, cadeia, eu vou botar véio. dois anã pra brigar, velho, todo dia. <laughs> Ei, beleza, mas vamos lá. Você acha que você teria chegado, igual você visualizou lá, a casa do seu amigo e tudo mais? Você acha que você teria chegado, vindo aqui talvez pra Alphaville, morado em condomínio, andado de carro bom, importado, ganhar dinheiro, se não fosse através do mercado financeiro, Forex? Ou ah, eu qualquer acho que sim, outro eu do acho do que trade, sim. né? Na verdade, Sa cara, eu acho que sim. Sabe por quê? Eu acho que é. Na maioria das pessoas que tem uma condição financeira boa, que tem um sucesso na carreira, hum. é, Elas sempre usam o mercado, não o mercado financeiro, mas um mercado que ela está inserido como um meio. Entendi. Se não fosse aquilo, ia ser outra coisa. Entendeu, velho? Entendi. E, eu sempre falo isso. Às vezes, porra... Mas você acha que a velocidade ia ser a mesma? Ah, não, não tem como. Não ia ser a mesma. Porque eu tinha a referência de empresário da minha casa. De, na minha família, de pessoas que tem empresa, e eu via a lentidão que era o cara. cara ó, o você processo entender, tradicional, a... né? Eu, eu, quando era moleque, eu via meu pai comprando o Honda Civic, lançado em 2006, eu nunca esqueço. Meu pai foi o segundo cara na cidade a comprar. para mim, aquilo era a referência de sucesso. Uhum. E eu falava assim, cara, meu pai tem, sei lá, 40 e poucos anos na época, né? E eu falava assim, cara, quando eu tiver 40 anos, véio, eu vou ter um Honda Civic. Porra. <laughs> eu falava, pô, falava. Eu falava, segundo eu tiver... Você tem quantos, só mal lhe pergunte. 31. Ah, não. te conheço, não. Você tá mentindo pra mim? Beleza, agora então... mentir pra audiência. <laughs> o... 30, 33, 2... 31. 31, porra. Fiz 31, velho? Você eu tenho 31. Tu, viado. tu que. Deixa eu falar que tem ah, 20 e pô, cara. Eu não tenho cara de 23, velho. Qualquer pessoa olha pra mim e fala, pô, tem 23 é, anos, é lógico. 23 anos de doença. Mas em 31, beleza. Você queria ter um, Coro... um Corolla no Civic, né? Com 40. Rapaz, A paz. Sabe chegou quem antes, me desbloqueou aí? desse negócio do Civic? Ah. Foi um amigo meu maluco. Ele é doido. E tipo que que assim. que ele falou pra você. Não falou nada. Ele, ele começou a, a. Ele queria ganhar dinheiro também, assim como eu. A gente fazia negócio junto e tal. E ele falou, cara. O, o caminho mais rápido, depois eu conseguir ganhar dinheiro. Agora não é empreendendo, é fazendo concurso. Aí entrou no concurso da Banco do Brasil. Só que ele era um cara assim, fora da, da média. Por exemplo, ele parou três meses para fazer o concurso do Banco do Brasil e passou. Caraca. É, é, é um cara assim que. É fora da média, não tem como usar como referência, entendeu? Pessoa que tinha uma, uma memória fotográfica fodida Ele foi, estudou, passou. Comeu, na época, dois mil e poucos reais. E aí fez um consórcio. Foi a primeira vez que eu vi alguém fazendo consórcio. Não sabia nem que existia. Fez o consórcio do carro, contemplou e comprou o Civic. A gente tinha o que? Ele tinha 20 e eu tinha 19. Ele tinha. É, ele tinha um, isso. Ele tinha 20, eu era um ano mais novo. E aí eu falei assim, velho, peraí. Porra, então quer dizer que pro cara ter um Civic, o cara não precisa ter 40 anos numa empresa e, e ter família e não sei o que e tal. Se eu passar Porque, no concurso. Mano, a gente, o pessoal fala hoje, pô, esse cara era cabeça fechada. Não era que na época não tinha referência que a gente tem hoje. O moleque andando uhum. é de Ferrari com 18 anos. Não tinha é, isso. Não tinha. Então, eu vi aquilo ali, cara, eu falei assim, mano, eu, eu posso. Aí na época eu tinha. Meu pai me deu um, um Celta. Na época, tipo, ele já tinha. Fazia uns anos que era separado da minha mãe e tal. Tava bem ausente em casa. Ele foi lá, pegou um Celta e me deu e falou assim: Isso aqui é pra você começar a sua vida. Agora a partir de hoje é com você aí. Vou ajudar mais porra nenhuma. Você arrancou as Carlotas do Celta, pintou de preto. Pior que não. Meteu botei um som, som. O som eu botei. Xinou, um <laughs> som, o som eu, eu botei. Baixo, né? Mete um somzinho grátis. Uma caixa de 12 caixa na de 12, é. Aí eu peguei esse carro, velho, e fazia o que todo moleque faz, ficava uhum. saindo e tal. Só que aí o dinheiro acabou rápido, eu tinha um dinheirinho guardado acabou rápido. E aí eu ia pra faculdade e botava 5 reais de, de álcool pra ir, e só, Rapaz, pra ir e voltar. Mas aí você venceu a escassez aqui. Não, né, aí que... não tinha o que fazer. Aí véi, eu cheguei assim, porra, isso aqui não, não posso, véi, eu tenho que mudar disso aqui. Aí eu peguei esse carro e vendi. Eu peguei esse carro... Fazer curso de quê mesmo, na faculdade? Administração. <laughs> Fiz dois semestres só o fiz... não sabe o que quer, faz administração, é. me perdoem os formatos. Mas é isso, eu pensei já é. em fazer também. É, eu peguei esse carro e vendi. Na época, velho, seu nome, eu vendi ele e eu peguei e dei uma entrada no apartamento. Tinha um apartamento que na época eu vendia esse apartamento pequeno, né? Que, que netzinho. Uhum. Na época era tipo assim, 74 mil reais esse apartamento. Só que ele já tava custando 98. Porém, uma mulher teve um problema. Por sorte, eu achei ela, que algum corretor me indicou. Ela teve um problema com a filha, teve que voltar aqui para São Paulo, era daqui. E aí, me vendeu o apartamento pelo preço da planta, que era oh. 74 mil. Aí, eu fui lá, peguei o carro, o Celta custava, tipo assim, uns 14 mil. Eu vendi para minha tia, inclusive. Vendi o Celta para ela, ela me deu o dinheiro, eu dei a entrada e financiei o resto. Ficava pagando parcela, já trabalhava na época, pagando parcela. Só que, nesse de pagar parcela, eu fiquei 10 meses pagando só. E aí, depois, entregou o apartamento e eu falei assim: vou vender agora de 100 mil. Aí, aí vendi vendeu? de 110. Consegui Why? vender de 110 ainda pra um cara que tinha um negócio de móveis e não sei o quê. Eu lembro o nome dele, era Roberto o nome estreite. desse cara. Robert, é... Eu vou lembrar. É Roberto da Lorena Móveis, lá de Ferreira de Santana, é. mano. Eu lembro Alô, dele. Roberto da Lorena Gente Móveis. Boa pra aí, cacete. Vendi pra ele o... Tá, o Rafael ganhou dinheiro em cima de você, hein? Cara, e foi muito louco que... Eu era tão novo na época, tão bobão assim, que é. eu não sabia como é que fechava o negócio, a contrato pra assinar, cheque, não sabia nada, velho. Tudo eu, eu falava com meu pai. Aí meu pai foi comigo lá. Aí esse cara, inclusive, ele pegou a amizade com meu pai, foi fazer as móveis da casa dele e tal. E eu só olhando assim, aprendendo, tá ligado? Aí, eu lembro que na época ele... A diferença, obviamente, eu tava pagando ainda a prestação, mas o lucro que eu tive da operação foi, tipo assim, 48 mil reais, mais ou menos. Porra. Aí ele assinou um cheque e me deu o cheque. Aí eu falei, tá aqui, ó, transferir para ele e tal. Então, tipo assim, eu peguei o cheque e vi, assim, ó. Eu tinha 14 mil, cara do céu, tá? Há 10 meses atrás, agora eu tô com 48, mano. É isso aqui que eu quero. Aí eu tirei um, um dinheiro, comprei um carro de volta para não ficar de pé. Lógico. E aí comecei a empreender. Véio. Comecei a fazer coisa. De, logo depois disso aí, eu entrei na transportadora, que eu te falei. Uhum. E na transportadora eu ganhava... Depois de cinco meses, eu já fui promovida a gerente. Era o gerente mais novo do Brasil da, nessa transportadora. E lá dentro, o que acontecia? Como eu cuidava muito de, de, de carga, de carreta... Eu comecei a ver o seguinte: as queixas do caminhoneiro. Os caras falavam assim, velho, quebra o celular todo dia. Bota o celular no bolso, o cara baixa, pega a mercadoria e tal, quebra. eu falei: vou vender esse celular pra esses caras, velho. É outra demanda que os caras tinham Caminhoneiro, cara, uma boa parte O cara tem um cara de rapariga, um cara de quenga na estrada então tem, tem caminhão, o cara tem três então, famílias Então, o cara usa três, quatro chips Na época, hoje ninguém usa mais, mas na é. época era moda Celular de quatro chips é, aí eu, eu tive é, já e... Eu tive, eram, eram uns grandão, grandão. Assim, Era, tipo, era fundo, tipo um iPhone, só que assim Metade aqui, só que tinha tecla né Quatro chips é, atrás e Quatro chip aqui, quatro bandejinhas é. Teclas, você podia colocar, claro, tin, oi, o que você quisesse. Aí os caras botavam, né? Aí eu vendia. Tipo assim, comprava lá no Feiraguai, que era tipo 25 de março lá, de lá, 120 reais e vendia de 200. E, velho, era todo dia que eu vendia, todo dia. Aí a segunda demanda dos caras era, tipo assim, CD, DVD, pendrive com música, tá ligado? Eu ia lá, comprava e revendia pros caras, porque eles não podiam entrar na cidade com a carreta, era proibido. Entendi. Então, e mesmo que pudesse, não, não tinha como, ela é muito apertado e tal, o cara entrar com a, com a carreta ali, ou então pega. Na época não tinha Uber e tal, era, era mais complicado, velho. Então eu ia lá fazer esse corre e os caras me pagavam a diferença, né? Então, tipo assim, nessa época aí, eu comprei o Civic. E eu comprei o meu, esse meu primeiro carro legal. E eu nunca esqueço, no dia que eu comprei, que eu cheguei na empresa, cara, meu, o, o, o meu superior, que não era gerente, eu era o gerente da filial, mas eu tinha um superior que ficava em Salvador. Vinha para a cidade lá quase todo dia. Ele veio me chamar na sala, perguntar o que é estava que acontecendo. Não, não, fala, não, fala, eu já sei o que ele falou. Você tá roubando. Quase, quase. quase mas ele perguntou. Coisa. Ele falou assim: o que, que, tá, que, que você tá fazendo? Ele perguntou. E não tinha como ele nem acusar, nem perguntar, porque ah. eu não tinha acesso a dinheiro não tinha acesso a mercadoria, não tinha acesso a nada. O único papel que eu tinha era a carreta chegar, eu arrumar a carga. Eu não sabe, não sabe nem quanto é que valia a carga, entendeu? Eu tinha lá a nota fiscal, mas não fazia diferença porque era é. só um intermediador, entendeu? Não tinha nem o que roubar aqui daquilo ali. e sem falar que a gente estava dentro da Nestlé. Então, a única coisa que passava primeiro era papel na tela. Entendi. Então, o cara só perguntou o quê? Aí eu falei, Você cara, eu tô vendendo tá isso aí pros né? caras, não sei o que e tal. E ele é um cara, mano, era um cara bem filho da puta, mas isso aí ele poderia chegar e falar assim: não pode mais vender. Mas ele não falou, ele só achou legal. Achou legal e tal. E da tá, beleza, e continuou o trabalho. Mas logo depois eu saí, velho. Eu falei assim, cara, porra, eu tô trabalhando para cacete para enriquecer os outros, velho. E, tipo assim, o valor da, do frete de um caminhão era, tipo assim, 8 mil mínimo, entendeu? Tinha frete que dava 15 mil reais. Entendi. E eu falava assim, pô, velho, esses caras estão ganhando puta grana e eu aqui eu trabalhando até 11 da noite. Aí eu falei, não, eu vou sair daqui e vou trabalhar o tanto que eu trabalho aqui pra mim. Na época eu já trabalhava, já, já estava mercado. Isso Você já conhecia o mercado, já já conhecia. Nesse período, lá Inclusive os cara faziam chacota 2012, na empresa. Doze 15. É, esse meu patrão fazia chacota. É. Da época que eu saí de lá, ele falou assim: Ah, vai virar teu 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 ídolo, que Batista, vai quebrar igual a ele. Vixe. Aí falou: Não, deixa comigo, que eu vou. E aí, velho? Cara, uma coisa é quando a gente começa no mercado tem muito isso, né? Porque tem. as pessoas, a maioria das pessoas não entendem. Não. E a gente talvez seja um algo da geração passada que para geração futura não vai ter muito esse preconceito. A geração passada só acredita naquilo que elas estão vendo. É. Ah, o que dá certo é o advogado que ganhou dinheiro, é o comerciante, é o dono da farmácia, é o dono do posto, é o cara que, sei lá, foi virou gerente de uma puta indústria, alguma coisa. A galera mais nova já é totalmente o contrário. Se você fala de algum tipo de serviço tradicional, eles dão, nossa senhora, mesmo que eu de ofender as pessoas. É. E. Nessa, nessa geração passada, tinha muito isso. Hoje, eu, quando eu entrei no mercado, eu simplesmente eu não. Só fui falar o que eu fazia depois. Por quê? Porque você ia tá estar achado de vagabundo, é o cara que não quer sonhador. trabalhar. É o cara que é sonhador. Pô, você vai deixar a engenharia, pô, você ficou cinco anos estudando pra ser engenheiro. Esse diploma, você assim, não vale nada, não sei o que lá. Ele tá aí vagabundo na frente do computador. Uai, mas é porque a pessoa não. Às vezes, assim. Eu, antes eu ficava puto. Falava, cara. Porra, velho, por que, que os caras não entendem que isso aqui vai dar muito mais dinheiro, eu vou ganhar muito mais dinheiro com isso aqui, eu vou fazer isso aqui dar certo, eu vou ganhar tanto dinheiro, eu vou ter mais dinheiro, porque todo mundo tá reclamando disso que eu tô fazendo agora. Só que depois eu fui passando a entender que a galera, o pessoal mais da, da geração passada, nossos pais, tios, avós, eles não conhecem isso. Tipo, você fala, o que, que é não, Mostra não. um gráfico ali, vai falar, não, não. Pô, é tipo investimento. Você fala pra eles de investimento, vamos comprar, sei lá, Bitcoin. E fala, não, peraí moeda não o que, que é isso ah, vou comprar um lotinho aqui vou, vou comprar uma casinha vou sei lá alguma coisa entendeu eles não eles, eles simplesmente eles acho que sim não evoluiu ainda talvez agora né com a internet pandemia a aí, geração já passou pode ser velho. que pode ser que a pessoa comece a entender mais né começa a entender é melhor porque antigamente as pessoas a única coisa que tinha valor eram as coisas que você pode consumir é bem de consumo como comida casa e tal com o passar do tempo... Ou, por exemplo, tu chegar pro teu bisavô. Vamos hum. lá, o cara já morreu, provavelmente. E chegar para ele e falar assim... Cara, essa camisa aqui é uma camisa de marca. Ela custa 400 reais. O cara é... O quê? Você tá louco? A camisa não serve para usar só? Por que, que eu vou pagar isso aí tão caro? Eu, a minha é 10 reais, entendeu? O cara não tinha essa noção do, do que é. Ah, um telefone, um iPhone, custa 15 mil. É. Eu falo... Não, mas o meu custa 50 reais 50 e 50 liga. e faz a mesma coisa. É, mas é a mesma coisa. Então, hoje o mundo tá totalmente diferente. A gente teve a prova disso com a NFT. Lançou a NFT, nego pagou aquela black school lá, um bilhões naqueles negócios lá, entendeu? Então é a percepção de valor que hoje mudou, velho. Então, é. aquela coisa, o dinheiro ele sempre vai existir no mercado, só que hoje ele tá mais democratizado. É. Antigamente era pouquíssimas pessoas que tinham o poder, tinham o dinheiro, hoje não, hoje mais. Por causa do, do, do bem de, do, dos itens de onde um assim, de luxo, entendeu? Isso. Carro, casa, cara, roupa, experiência. marca, experiência, serviço. O modelo de educação mudou, o serviço Tudo. mudou. É outra é. geração, não tem como comparar, tá ligado? O cara não, não vai ter essa, essa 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 mudança de drive nunca. É igual. Mas vai gente... ficar difícil, então, pra... porque, tipo assim, vai ficar difícil, eu acho. Porque a gente precisa, né? Da galera do povo tradicional. Pô, não, é não sempre dinheiro, vai ter. Precisa do advogado, precisa do nutricionista, do pedreiro, do servente... E como é que, sei lá, será que vai ser complicado, Mas é que tá. Né? Se você quiser contratar um engenheiro hoje, só você sentar num qualquer Uber, você vai encontrar um. <laughs> só que o problema hoje não é, não é essa classe. Não é essa classe. O problema hoje é o cara que é o ajudante pedreiro. Eu O problema hoje é o cara que é o pedreiro. Esse tu não acha. Entendi. Porque é o cara que não tá no Uber e ele também não tá na obra, entendeu? É o cara que porque tá... ele é o cara técnico, ele sabe fazer. Não ele tem, não tem a teoria, mas ele tem a prática. É... O cara que tem a prática, ele vale, vai valer muito mais, então, no futuro. Vai. Porque hoje tem muita gente teórica, só que na hora que chega na mão, na hora de botar a mão na massa, o não cara sabe, não quer. Não sabe. É. É, é, o, o mundo, ele, o mundo nunca, nunca tá em equilíbrio, véio. Se for reparar, em todas as gerações, nunca tá em equilíbrio, nunca tá tudo harmônico. Sempre vai estar tá puxando um lado pro outro. Já existiu a época que o que valia era a força de trabalho. Nos Isso. últimos 20 anos, o que vale é o conhecimento. conhecimento. E a, e a, nossa, agora é a época. Informação. Do, da informação. Hoje, é. não. A gente está começando. A gente chegou no fundo já do gráfico. Vai começar a, a, a voltar para subir. Que não vai ser mais a era da, do, a, do conhecimento e da informação. Vai ser a era da prática. Por quê? Porque ninguém quer mais fazer nada, velho. As pessoas acham que só com o que ela sabe é o suficiente para poder ganhar a vida e fazer tudo. Não é. Então ninguém quer mais fazer. O McDonald's estava com dificuldade de contratar por conta disso. Aí. Antigamente tinha né, muita vaga. O povo trabalhar no McDonald's agora, com a pandemia, depois da pandemia, ninguém aceita mais. Aí eles teve que o quê? Começaram a pagar muito mais da incentivo da iPhone, entendeu? para eles poderem conseguir contratar. E eu vi algum youtuber, eu ah, não sei, acho que foi o Ryan sei lá. aí ele tem os defeitos dele, mas ele viaja, né? Então, tipo assim, às vezes tem algumas coisas que dá pra você aproveitar. E, e ele mostrou uma tabela lá que realmente essa, a galera que, da prática, voltou a valer mais do que a galera que é da teoria, né? Que trabalha, por exemplo, Sim. com a mente, né? Sim. É claro que não vai ser isso em todos ajeitando aqui, fala. <laughs> É claro que não vai ser isso com todo mundo, né? E para sempre, mas é, pode ser que seja, né? Porque, pô, vai dar trabalho, né? Como é que você acha um pedreiro? Como é que você acha, sei lá, uma enfermeira? Que então, um quer dizer, estudar o, isso? O pessoal ouve isso e fala: Ah, mas o que o riquinho quer pagar mal e explorar o trabalhador. Cara, tá beleza. Então me mostra esse trabalhador que hoje a gente não tá mais explorando o que é que ele tá fazendo da vida. Entendi. O cara ganhou, o cara ganhou a loteria. O cara agora tá bem devido. O cara tá com o carro reportado. Ele tá não fudido. Tá. Ele tá fudido, cara. Tá, tá fudido. fudido. Só que aconteceu alguma coisa que, sinceramente, hoje eu não tenho essa resposta ainda. Porque vai esperar o tempo passar pra gente poder entender que esse pessoal não quer mais trabalhar, tá ligado? É. Não quer mais trabalhar. A, depois eu vejo. Antes eu não conheci, né? nem observava isso, mas eu percebi que depois da pandemia a gente pivotou pra era da mediocridade. É. A pessoa trocar algo que ela tem aqui certo por algo que é um imaginário que talvez vai dar certo, não sei, pode ser. É uma aposta, o cara fez uma... igual a uma compra de um contrato, de um contrato futuro. Hum. O cara, ele comprou a ideia de que ele vai ser uma pessoa muito pica lá na frente, só que ele tá aí embaixo. Ele tá naquela posição ali segurando, tá ligado? Que é, tá desempregado, sem auxílio, às vezes sem pagar o aluguel, mas ele tá acreditando que aquilo ali um dia vai valer alguma coisa. Só que eu acredito que não vai. Não vai. Cara, a gente tem casa aqui, já aconteceu caso aqui do, do cara trabalhar com a gente aqui, tipo, é, um mês ou menos de um mês, e o cara não tem dinheiro de pagar o aluguel, tá ligado? É, <laughs> e o cara foda-se, o cara chegar e, ah, véi, me, me, me dá um adiantamento aí pra eu pagar o aluguel, e o cara depois pedir demissão, porque fala que o trabalho conversão não é para ele. Não, isso aqui não é para mim, eu mereço mais e tal. Então. É, é, é isso, entendeu? Véio? É isso. Mas é os novos pobres. Não tem os novos risco, ricos Isso. que o pessoal fala, que é a gente, que é, ganhou um dinheiro é, recentemente, não sei o quê, é. vai ter agora a geração dos novos pobres. É os caras que, que, Ou... que se veste igual um idiota, com, com terno, com calça caque apertada, e acha que tem, tem alguma coisa, não tem porra nenhuma. Véio. Ou a geração dos gênios hipotéticos que acham que é muito, que merece muito, que. Na cabeça deles, eles são semideuses Elon Musk, mas que ele não fez nada de prático, não produziu nada de valor para a sociedade, nada, nada para ninguém, mas que na cabeça dele ele merece ser milionário, bilionário, só na mente dele, só na imaginação dele. É. É igual a gente de um amigo programador que a gente foi. Cotou ele um projeto, isso a gente era moleque ainda. Ele estava na faculdade. Aí a gente fez um projeto, não sei o que, falou, oh, velho, quanto é que cobra aqui pra tu fazer? E tal? olha, ah, 35 mil. Eu falei, velho, você tá é maluco? A gente, moleque, 19 anos de idade, como é que eu vou te pagar 35 Precisa. mil nisso? Eu não tenho nem mil reais aqui, velho. Aí a gente falou, não, cara, a gente queria que você entrasse de sócio, você faz, e aí você entra com posse. Ah, não, que meu trabalho, meus professores me ensinaram a não fazer isso, porque senão, não sei, o que, não sei o que, não sei o que. Aí resultado, a gente já passou isso mais de 10 anos, tá ligado? O cara tá no mesmo lugar hoje, morando com a mãe, com a tia. E igual o idiota, entendeu? E foi para canto nenhum, velho. Então é isso que eu, que eu te falo. É os novos pobres, é os caras que acham que tem um puta potencial e tal, só que não tem resultado para mostrar, velho. Ah, porque eu sou. Cara, o pior, a pior coisa mais triste que tem é o, é o inteligente e frustrado. É o cara que lê mil livros, é o cara que lê mil coisas e ele sabe muita coisa, mas que ele não tem resultado nenhum na vida para justificar aquele tanto de conhecimento que ele tem, que ele, ele buscou. Tem um analfabeto que mal sabe escrever o nome e ficou rico. E ficou rico, tá que ligado? Aprendeu a negociar, comprar barato, vender caro. Comprar Exato. Barato, vender e, tem, caro. E, e não é nem questão só de negociar, é o cara teve coragem, meu. Porque é. às vezes o cara lê tanto, lê tanto, mas o cara não tem coragem de arriscar em nada na vida dele. E cara, não tem como. Você... Os meus assim, os meus melhores alunos são pessoas que não são muito inteligentes. É. Você fala assim, pô, Jay, mas você tem que ser... Pô, você olha pra gente falar, olha aqui tanto de gráfico, fazendo que tanto de análise, você fala assim, cara, tem que ser muito inteligente, tem que ser tal. Mas os melhores não são os que é muito inteligente. Geralmente é aquela pessoa que realmente sabe pouco, mas na cabeça dele ele sabe que ele sabe pouco, mas que ele precisa de se esforçar. Sim. O esforçado tem mais resultado do que o cara que já é inteligente. Porque o inteligente olha assim e fala assim, não, isso aqui eu já sei. Tudo que você vai ensinar ali, não, isso aqui eu já sei, isso aqui eu já vi. Entendeu? É. E no final não tem resultado de nada, quebra Sim. todo dia, perde mais do que ganha e, e o cara que tá ali que você olha e fala assim, pô, você não dá nada pela pessoa, de repente ela tá fazendo resultado, ganhando dinheiro é. e você fala assim, pô, peraí, tem alguma coisa, tem uma característica, né? Em quem ganha, de quem não ganha, talvez. Cara, o nego, nego às vezes coloca a, a arrogância, entrega a arrogância para as pessoas que têm muito dinheiro. É totalmente ao contrário, velho. O cara, para ter muita grana, ele tem que ter a mente aberta para aprender coisas novas. Muito difícil. Você vai pegar uma pessoa que tem muita condição financeira, muito sucesso, e o cara tem a mente fechada, entendeu? Ele, ele, ele pode ser fechado para você. Porque você tem ideia ruim. Uhum. E ele vai falar não para tudo. Mas ele não é fechado o mundo, porque senão o cara não estaria onde tá. Exato. O cara que é fechado mesmo, que é arrogante, normalmente é o cara que não tem sucesso algum. O cara que tem a condição financeira baixa, mas ele acha que sabe de tudo. Pra você tem ideia, cara? O cara mais arrogante que eu conheço na minha vida é um tio meu que é caminhoneiro. Porra. E eu viajei com ele, já dormi em caminhão e ele dormia no baú. E, e, mano, ele sabe de tudo ninguém sabe de nada, tá ligado? Nossa. Se ele senta aqui, ele vai falar de tudo, e ele grita, aponta dele na tua cara, apela. Se, se tu fala de cripto, pra ele, ele vai saber mais que tu. Caraca. Sendo que nunca sabe nem o que é Bitcoin, entendeu? É um cara assim que ele fala da vida de todo mundo, ele sabe cagar regra para todo mundo e tal. E é o cara que vai pra country um, entendeu? Véio? É triste, na verdade, né? Mas vamos lá você falou em Bitcoin. Você investe em Bitcoin? Cara, hoje quase nada, velho. Então, peraí. Ô, Ícaro, traz pra mim duas carteiras dessa aí. Cadê? Inclusive, cadê a minha? Exato, calma, nós vamos chegar lá. Eu quero a melhor. Você falou que eu podia né? falar sobre qualquer tema, né? Então, nós ah. vamos falar de Bitcoin, nós vamos falar de família. Tá. Você é um cara que agora é pai de família, né? Eu sou. Você agora é um cara pai de família. Você ganhou neném, tem. não vai fazer 30 dias? 10 dias. Safe Pau, duas Safe Pau, por favor. Dois pau aí, cara. Pega um em cada mão. Você ganhou neném agora. Eu... Traz o astronauta lá. Traz o astronauta. Isso aqui parece carteira de cigarro, velho. Parece carteira de cigarro. De malboro. Você falou que, que ainda não investe em Bitcoin, né? Então nós, nós vamos que fazer um cara. combo aqui agora. Hã. Você virou pai agora tem uns dias. Sim. E... E o presente da... Posso falar o nome? Pode. Ou não? Hã? Pode? E o presente da Alice é um presente diferente. Talvez a Monique não vai gostar, né? Mas eu comprei um outro presente para agradar a mãe também. Um vai ser para o pai outro vai ser para a mãe. Ah. É... Você falou que o seu tio sabe de Bitcoin e realmente as pessoas que acham que sabem tudo mais. Só que eu acredito que 99% das pessoas ainda não entendeu o Bitcoin. Sim. E uma vez que consegue entender o que é o Bitcoin, o que é a criptomoeda, as pessoas nunca mais voltam ao normal. É a mesma coisa de, sei lá, do mercado, como um todo. Você viu aquilo, você não consegue mais desver aquilo, entendeu? Tem como. É uma parada que você fala assim, cara, como que a gente viveu sem isso aqui? Duas coisas. Hoje, o presente da Alice. A gente depois de terminar aqui o podcast, não vamos ter que, vou te ensinar como que você a mexer nessa aqui. Como Esse aqui que conheço, você não. abre um e para galera ver? Como que você deixa configurado uma essa hard wallet? Essa aqui não vai dar. Por quê? Porque eu preciso da chave privada que vai estar nessa hard wallet e, e que a maioria das pessoas não entendem para me poder mandar o presente dela. Ah, é? Isso. Não, essa parada de carteira, até quando eu, opera, eu operei cripto, eu operei durante uma época, mas era uhum. só futuro mesmo. Não, não, não. Então eu vamos investir, carteira, assim, não. entendeu? Na verdade, eu montei uma carteira na, na Wallet que um dia eu acorrei e estava com 22 Sim. milhões de. de... Trilhões de dólares, Pascal que o gordo manda, e até hoje não consegui sacar. Eu lembro direitinho, eu tava em casa, eu morava em Goiânia ainda, eu tava, sei lá, tomando café da manhã, a gente já falava já direto, mas não era tipo assim, toda hora, né? Tipo, de repente você me liga, 8 horas da manhã, você, assim: ô, oh, Diego, tô aqui com um problema aqui e tal, olha, tô com minha carteira aqui, minha meta -messa, se não me engano, tem 20 tantos milhões aqui, como é que eu tiro esse dinheiro, como é que eu saco esse dinheiro? Falei, rapaz do céu, o cara acertou a cripto então certeira, né? <laughs> Aí eu fui lá, me manda aí deixa eu ver aí eu fui ver aquelas scans que o povo existe uma uma algumas criptomoedas alguns projetos na verdade não é projeto é scan de verdade Escafão. em que você comprava eles vendiam ali o projeto vendiam uma criptomoeda para você só que o valor nominal quem mudava eram os desenvolvedores ou seja saía Lançava sendo negociada a 10 centavos. Aí vendeu, sei lá, mil. Aí de repente fala, não, agora vamos vender a um dólar. Aí de repente muda para 10 dólares. De repente muda para mil dólares. Aí quando <laughs> você vê a sua carteira, no valor nominal você tem milhões de dólares. Só que em valor real você não tem nada. porque quê? Porque não tem liquidez. Na entendeu? canetada. Foi. Subiram simplesmente na canetada. Aconteceu isso, né, com você? Mas aqui não, já vamos investir em Bitcoin. O meu presente para vai ser. Existe. O Bitcoin ele é bonito, negociado. Velho. É bonito, né? Tem câmera. Tem uma câmera. para aumentar a segurança. Você sabia que se você tiver uma, uma carteira dessa aí, você pode ir pra qualquer lugar do planeta carregar seu dinheiro. Você pode ter um bilhão, dois bilhões. O cara pode. passa e em qualquer lugar, não precisa declarar em lugar. Você aeroporto. negocia em qualquer lugar do planeta. Mas é igual Com aquele cara que passa e enfiou no cu pra, não. pra <laughs> não. Aí não, porque assim não vai caber, não, né? Mas você <laughs> vai ter que quebrar ela, não é possível. Hein? Né? <laughs> deixa eu te falar. Uh -huh. Uh, o Bitcoin ele é negociado a, são, o seguinte um Bitcoin representa 100 milhões de satoshis hum. é como se o satoshi fosse o centavo né para o real fracionado fracionado e, e o seguinte as pessoas acham Diego Bitcoin já passou já passou já subiu já está caro Beleza, mas eu posso comprar bitcoin a partir de dez reais, algumas corretoras, vinte reais, trinta reais, reais, E o que as pessoas não entendem é que no longo prazo eu acredito que a criptomoeda que mais vai reter valor e o, não só a criptomoeda como o ativo que mais vai reter valor vai ser o bitcoin justamente por conta da característica dele. Porque isso traz liberdade. Nenhum outro ativo você consegue carregar, mas vou investir em imóveis que é muito seguro. É, mas e se acontecer com o Brasil, o que aconteceu com a Venezuela? O que, é que vai adiantar? Fazendeiro na Venezuela vale o quê? Sim. Entendeu? Como eu tenho o Bitcoin, eu posso carregar isso para qualquer lugar e negociar em qualquer lugar do planeta. As pessoas ainda não entenderam. Bonitinho isso aqui. Né? Bonito, não é? Bonito, bonito. Quando a Alice começar a entender, ela vai brincar que você, vai achar, vai achar bom, só não pode ir. Mexer. Não pode mexer muito é. não, mas não tem problema não. Se perder também, depois nós arrumamos outro. É. Mas as pessoas ainda não entenderam. Só que tudo que traz liberdade para as pessoas tem muito valor. É o caso do Monark agora. Ele falou né que se não fosse por causa do Bitcoin, ele estaria fodido. Porque Pronto. bloqueou as contas bancárias dele todas. O cara está totalmente tudo congelado. Pronto. E se não tivesse a, o Bitcoin aí, o cara não teria nem dinheiro para poder comer na, no mercado, tá ligado? Exatamente. Aí você não tem um perigo de você, ah, você é preso aqui, vai lá e vai confiscar minha conta. Ah, eu tenho uma dívida aqui, não posso receber meu salário aqui na conta, porque senão o banco vai me tomar. Não existe, beleza? Eu não estou falando o que é certo e o que é errado, a parte certa e é errada. Só que se você tem Bitcoin, cara, você é livre. Financeiramente falando, você é livre. O dinheiro de verdade, ele é seu. E não só isso, eu acredito que. Nos últimos 14 anos, desde quando o Bitcoin começou a ser negociado, ele é o ativo que mais valorizou. Ou seja, se um ativo valorizou durante 14 anos e a tendência é de continuar valorizando pelas propriedades escassas que ele tem, eu acredito que este talvez seja o melhor investimento que a gente poderia fazer. Para os nossos. Bom, eu não tenho, mas você agora tem. Você filho. acha que não tem, né? Eu ainda acho que eu não tenho, né? Talvez eu possa até ter. Se eu tiver algum filho perdido aí, não, se não, pronuncie. Mando um direct. Mando um direct. <laughs> mas assim, eu acredito que pelos próximos 14 anos, 15 anos, nos últimos 14 foi o Bitcoin, foi o ativo que mais valorizou. e Eu acredito que pelos próximos 14 também será o Bitcoin. Tanto que eu invisto boa parte do meu patrimônio nisso. E se eu invisto, coloco o meu próprio dinheiro, eu acho que e vocês não é né uma pessoa que precisaria de repente ah preciso de uma fralda de, não é isso eu acho que eu pensei muito nesse, nisso eu né, falei assim vou dar uh, vou dar ali uma fração de bitcoin para Alice Opa. com uma condição de que você faça um compromisso e vou aproveitar para falar aqui agora porque fica um compromisso público, público. de você investir uma quantidade de dinheiro todos os meses, hum. todos os meses, até que ela intere 18 anos. 18 anos de investimento vai ser? É muita coisa. Quanto é, quanto é que dá hoje? Hoje, tá 20... hoje custa 25, mais ou menos uns 25 26, mil dólares, 25 né? Mil dólares. 25,400? Vezes 4,80. 120 mil reais. 120 mil reais. Agora, você não precisa ter 120 mil reais para comprar. O Bitcoin. O Bitcoin. Você pode comprar o quê? O Satoshis, Sim. que é a fração dele. eu compro por aqui mesmo. Você, você consegue comprar. A SafePal, inclusive, ela é uma das poucas né que você consegue negociar por ela mesmo. Mas se você tiver uma conta na corretora também, você pode comprar na corretora ali. Jogar para cá. Jogar pra, e mandar para aí, entendeu? tipo É muito rápido. Dá um, um minuto você consegue fazer isso. Sim. Beleza? Então, e sim, eu quero que saber te hoje. Hã? O aplicativo. Abaixa o aplicativo depois eu vou te ensinar a configurar. Isso é muito simples. Hoje, na conta que eu fiz aqui, 0,01 Bitcoin dá algo próximo de R$ 1.300. É isso, Iker? Confere para mim. Mas pelo que eu estou vendo aqui, eu acredito que é isso mesmo: R$ 1.220 na data de hoje. Não é isso? Então nós temos. Eu quero que você faça um compromisso comigo. Que pelo menos R$ 1.200 por mês de Bitcoin, até a lista terá 18 anos. É possível? R$ 200. R$ 1.200? É. Só? Se você quiser comprar mais, ok. R$ 1.200? Reais? reais. Por que essa conta aí? Qual é que é a... Por que a conta? Porque eu fiz a conta aqui. Se você comprar pelo menos isso, ela já vai chegar lá com mais de um Bitcoin. Hum. Se você conseguir manter essa Sim. compra consistente... Aí você acha que o Bitcoin vai, mas vai custar quanto até lá? Agora, hoje, 0.01 Bitcoin custa R$ 1.250, reais mais ou menos. Sim. Pode ser que amanhã você precise de R$ 2.000 para comprar a mesma quantidade de Bitcoin. Sim. Por quê? Porque ele é a maior... Tirando, talvez, terra né, e água. Terra é o bem mais escasso que todo mundo tem, que todo mundo precisa. Uh... É o ativo que mais manteve valor. E se por algum acaso eu estiver certo na minha análise, hum. hoje a gente vai estar fazendo algo para que no futuro ela te agradeça e ela também possa me é agradecer. Bom. É a mesma coisa que eu vou fazer para os meus sobrinhos. Eu tenho dois, eu nunca falei isso, né? Mas eu tenho dois O pessoal está falando aqui, o filho de Diego é o Ícaro. É o Ícaro. Pior que eu peguei, esse menino ele estava magro, rapaz. Lá em Goiânia, o bicho já, já tá no shape já. Tá. É a mesma coisa que eu vou fazer para os meus sobrinhos. Eu tenho dois, né? Então, eu vou dar uma fração também de Bitcoin para eles, porque eu acredito que quando eles interarem né, seus 18 anos, pode ser que talvez eles me agradeçam. Pode ser que talvez ele vai falar de, porque você não me comprou, uhum. sei lá, um carrinho para uhum. mim, né? Um mas celta. um celta, mas eu acredito que não. Beleza? O isso. outro... Deu pra pagar uma pizza, pelo menos. A outra, agora, essa é sua. Ah. Essa eu tenho certeza, você só vai negociar shitcoin, shiba inu, dogecoin, só go... lixo. Eu tenho certeza, vai comprar só lixo. <laughs> Cheguei, go. Mas o da Alice, não. O da Alice, você vai comprar todos os meses uma fração de Bitcoin até a gente enterar pelo menos um Bitcoin para ela. Fechou, vou deixar já no automático já. Vou te cobrar. Não, lógico. a turma. Todo dia, todo dia, hoje é que dia, dia é 15. Tu todo vende isso aqui 15. também, não? Tá vendendo isso aqui? Ah, a gente tem para vender. A gente começou a importar, né? Isso aí. Mas assim, não é. Acho que a gente não tem esse muito estoque agora, não. Tem? Tem até algumas ainda em estoque, né? Cadê o câmera? Bota aqui, pô, para divulgar a parada. Aí, ó. Aí. E é legal, parece uma, uma carteira de Malboro. É, mas só que ela é bem mais fina, né? E pô, aqui. é legal. É ela ela é fina, mesmo? É ó, aí, ó. É a minha. Cadê? Aí. É muito massa isso aqui. Você é. vai começar a usar, você vai gostar. E a outra é sua, né? Que você foi o convidado, você aceitou, né? Nosso participar do nosso ah, podcast. Se você dá uma beça para todo convidado que vem aqui, é ir, aí. Aí eu vou amigo. quebrar, né? Mas quem sabe, né? Pode ser que, pode ser que aconteça isso em algum momento. É. <laughs> Fechou. Valeu, cara. Obrigado. Quero ver essa porra. Ô Gordo, você vai administrar isso. Aqui? <laughs> você não vai, eu quero, você não vai zicar o Bitcoin, não, hein, Rafa? As Vamos... moedas do PSG E aproveitar que tá todo mundo saindo lá do time? É. Uns um tokens. Mas, hein? Show, velho. A gente já tá com quantas horas de podcast aí? Uma hora e quarenta? Rapaz, ainda tem mais alguns temas aqui que eu gostaria de falar com você, hein, velho. Manda bala. Mas tem, tem mais da quanto da tempo? Da Hã? Da a falou sim. Falamos pouco passando por investimento, por Bitcoin, não vou entrar no tema Bitcoin aqui, que é muito específico. Depois a gente faz um grava um podcast só para falar disso também. Investimentos, cara, polêmica. A gente está aqui, já que você comentou que a gente está aqui em Alphaville. Hoje, turma, a gente, a gente tem um escritório aqui em Alphaville uh, e a gente tem alguns vizinhos, alguns vizinhos aqui. Que são bastante conhecidos, né? Então a gente tá aqui no mesmo prédio do, das meninas do pod delas, do pessoal do Geração de Valor, da, do pessoal do Primo Rico, né? Tudo aqui, tá aqui, acho que um andar abaixo de nós ou dois. Só nada. Tem muita gente, né? A galera, uma galera forte aqui no mesmo prédio que a gente. Mas existe alguma, algum caso que aconteceu com o Primo Rico? <laughs> alguma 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 coisa que aconteceu no passado com o nosso vizinho ou não ah, o, que tu, o que não sei se a galera sabe mas teve uma treta com ele há uns anos ah. e que mas pode falar que está público já né está público uma treta, é, tá o processo está público teve uma treta e tal e aí ele não aceitou a treta não aceitou a zoeira aí ele vai e manda para Forbes uma uma publicação minha que eu fiz falando da capa da Forbes Porra. Que a capa era ele, Luísa Sonza, um bocado de gente lá que ninguém. Os conhece. Under 30. É, o Under 30. Aí eu falei, cara, é... essa capa, enfim, eu, eu comparei a capa com a revista Capricho. Hum. Aí o cara Ele mandou pra Forbes a, a, a capa, e eu sei que mandou, porque no print que ele mandou, na ato do processo, tá a fotinha dele pequeno, assim, ó. O cara nem censurou a foto, tão inteligente que ele é, né? Mas também, né, pelos investimentos que ele faz, dá pra ver o nível da inteligência dele. E aí, a FOBS entrou com um processo para mim pedindo 250 mil reais. Que isso, hein? Isso faz quatro anos já, eu acho. Três ou quatro anos. Até hoje não. não sim. Não saiu nada? Não saiu nada ainda e tal. Mas, cara, é. é assim. Eu acho que era desnecessário, mas tudo que esse cidadão está vivendo hoje eu estou adorando, eu estou batendo palma. Uhum. Porque é, é, o, o que mais machuca uma pessoa, a Beautiful People, uma pessoa que, que paga de perfeita o tempo inteiro, é quando uhum. você não vê a, a vida profissional dela desmoronar, mas a pessoal e junto com a profissional, entendeu? Então hoje, o, a, o cara que era referência no Brasil em termos de investimento é uma piada hoje. Todo mundo vê e faz chacota do cara, do que ele se tornou, entendeu? E não só pessoal, mas investimento também. Hoje a gente tem um index aqui que é bem assim, cara. É o que o primo rico faria, a gente faz ao contrário. Então, se o cara faz um vídeo falando para comprar Ethereum, por exemplo, ele falou para comprar Ethereum, tava quanto na época? mil e 4.100 dólares. E hoje é? tá quanto? 1.650. Já chegou a menos, inclusive. Bateu 888 dólares então, e nessa mesma época do ano passado. É, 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 o, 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 o Primo Rico, para a gente no mercado financeiro, é como se fosse um jornal nacional. O, o que passa no canal dele é porque está na bolha já, já está assim, para estourar. Então, quando o cara fala de imóveis, a gente sabe que já está na bolha, pode, tá pode na sair alta. fora. Se o cara fala de uma ação, pode vender porque vai dar BO, entendeu? assim Isso aí é o resultado que está lá. Tem um fundo de previdência também do cara que tá negativo não sei quantos meses, entendeu? Então, assim, não é o que eu tô falando, tal tá, O resto dá para ver. É igual Entendi. o Henrique Breda, que uma vez foi me xingar no Twitter, há muitos anos atrás. Eu lembro. Me xingou, o cara, que eu, e todo mundo foi contra mim, porque você vai discutir com um cara que é gestor do Alaska Black. O gestor de um fundo de investimento que mexe 6 bi, não sei o que, tal. tal. Eu falei, cara, é uma merda. É ruim, o, o, o fundo é... e eu, eu era cotista na época, ainda eu falei. Eu tinha não... uma grana lá também na época. Eu analisei, cara, e não, não, não é, é ruim. Aí beleza, foi passar o tempo ou foi o fundo? Se eu não me engano, os fundos que mais rebaixou, que teve o drawdown mais alto durante a pandemia. Foi eu lá estava meio 90% em Magalu. Em Magalu caiu 90%. Então assim, todo. velho, é, tem coisa que só o tempo diz, tá ligado? Eu não sou o dono da razão, lógico, não, não tô falando isso. Mas, cara, a gente tá no mercado de verdade, cara. A gente tá todo dia ali trabalhando, operando, se lascando, entendeu? A gente no passa o dia gravando vídeo, fazendo reuniãozinha e, e fazendo, sabe, é, lobby pra corretora, é, fazendo é, vídeo de investimento pra fundo furada, nada do tipo. Então, a gente entende do que tá falando e sabe quando, é um, quando o cara realmente tá colocando dele na reta e quando não tá. E a maioria dos influencers no Brasil hoje de, de mercado financeiro não sabe o que tá falando, velho. Concordo. São pessoas perdidas. Você vê como um brasileiro é. Concordo. Nos Estados Unidos, você pega livros como Mago de Mercado e outros livros aí que falam sobre história de traders e investidores. O cara, para ser conhecido nos Estados Unidos, como aquele cara do Big Short lá, o cara é gestor de um fundo, o cara ganhou bilhões, o cara fez uma parada muito foda e o, e o cara é referência por causa disso. Hoje o cara tem um podcast, hoje o cara tem um livro, hoje o cara tem um programa, tem um curso e o cara é bonito. No Brasil, cara. Tem esses caras aí, Primo Rico, Natália Cury, já ganharam que dinheiro? Que dinheiro eles mostraram que ganharam no mercado financeiro? Mercado zero. zero. Aí tem lá, pô, nada contra o moleque, mas favelado investidor. Aí o cara vai lá, vou investir um real, não sei o quê. Cara, desculpa, mas não vai ganhar dinheiro nunca no mercado. Mas é do mercado B3, cara. Que você investindo pouco assim, você não ganha dinheiro. Você sabe qual que é a minha, a minha birra do, da galera do mercado financeiro que vende o longo prazo? O problema dos coaches de finança e dos e, e não vou generalizar também falar que são todos, mas a grande maioria da, dos investidores de longo prazo, né, dos coaches do YouTube de longo prazo, de ações e tudo mais, a minha birra deles é que eles estão ficando rico no curto prazo enquanto eles vendem a riqueza no longo prazo e para as pessoas. Chegar. E que esse longo prazo pode talvez nunca chegar para a maioria das pessoas. Essa é a minha única birra dessa da, da classe, uh, dos coaches de finanças, de, da galera de talvez do mercado tradicional. Posso. E a maioria faz o L. A maioria fez e, ó, o L. Embaixo da mesa, ó. ó é, a embaixo maioria embaixo fez da o L. mesa, pra ninguém ver. A maioria fez o L, exatamente. Na tal arcuro tá aí, né, pra provar. Mas a minha birra mesmo é essa: é tipo assim, vender o longo prazo pro público, só que ficar rico no curto prazo e ainda fazer o L. Aí é complicado. Cara, é... E aí a gente vê muito isso acontecendo. A gente não, a gente tem que bater cabeça todo dia para sair buscar o nosso. É. Ou a gente ganha, ele acerta o nosso trade, ganha o nosso dinheiro, ou então nós estamos tá enrolado. Por quê? Porque não tem esse negócio de vender a longo prazo. Não, com 60 anos você vai estar. Tá... Não, aí. Como é que o cara, o cara pode vender alguma coisa que a pessoa vai estar tá bem com 60 anos com um fundo de previdência ou de ações se um ano o fundo do cara está perdendo dinheiro, entendeu? Aí eu pergunto, como é que o cara consegue perder dinheiro no fundo de previdência privada, cara? É um, é, um, é um gênio ele merece um prêmio tá ligado de dinheiro em fundo de previdência privada é incrível é incrível aí assim a referência que o brasileiro tem é isso é por isso que cara aqui tipo assim o brasileiro ele merece o país que tem velho ele merece pela audiência que dá para as pessoas é. pela, pela, pela moral pelo valor que paga entendeu é aquilo que a gente fala aqui todo dia no escritório é, a gente pode parecer bobo mas um, os coaches hoje ganham dinheiro falando o óbvio, o óbvio é para você acordar de manhã tomar um banho e trabalhar trabalhar e ter uma família e respeitar a esposa e, e respeitar a esposa e, respeitar respeitar a esposa, a é e você colocar comida na, na tua casa cara coisa que meu avô já me falava minha avó minha mãe meu pai não precisa de pagar não precisa pagar mil. Mil reais para um cara falar, mas hoje as pessoas precisam, velho. Porque falta referência, talvez falta pai, falta mãe, não sei. Mas é, o óbvio tem que ser dito hoje para as pessoas, porque senão Entendi. o cara não, não executa aquilo, ele não vive, ele fica perdido. Tem até um episódio do Simpson que é engraçado que o cara vai trabalhar como, o homem vai trabalhar como o avô. O Simpson vai trabalhar, tipo, aqueles caras que chegam no mercado, corredor 3 tem um o açúcar, corredor 7 biscoito. Aí ele até brinca, ele é, ah, cara, se eu não fico aqui falando isso aí, é, as pessoas ficam perdidas. Aí mostram a cena das pessoas bat se batendo na parede, assim. Um carro batendo no outro. Escrita a mulher, aqui. a mulher rodando... Ah, um chão, as assim, tipo, como se fosse, Tivesse bugado o sistema. Uh -huh. E é isso. Se as pessoas não tiver uma pessoa para orientar, assim, o povo fica. Só que aquela coisa. O que a gente tá falando aqui agora... Nunca um podcast grande vai falar isso. Não. Nunca vai chegar num podcast do Flow, do Podpah, de, desses caras de finanças. E vai ter alguém falando isso. Porque o público... A grande maioria do público é esse pessoal. Mas... É porque também a verdade, ela, às vezes, ela é meio inconveniente, né? As pessoas, elas preferem a mentira mais fácil do que a verdade, talvez mais mais na cara, de repente. Talvez seja isso, né? Cara, é aquela coisa... A pessoa gosta da ilusão ali. O pessoal, os coaches falam hoje que eles falam coisa para te desagradar, para te tirar do incômodo. Só tá que, na, na verdade, zona de não conforto. É, não é. Mas é... o brasileiro não tá na zona de conforto, né? É, o que eles fa falam, na verdade, é um... É um... É um agrado desagradando, tá ligado? Hum. Ou um desagrado agradando. Porque, no fundo, você se sente um pouquinho incomodado, mas você gosta da sensação de se sentir incomodado. Porque se eu te falo uma coisa e realmente te incomoda, ao nível de te realmente te incomodar, você não vai ter gosto por ouvir aquilo nenhum, tá ligado? Nunca. Então, se eu, eu aponto um defeito de um amigo meu, de, uma, de um parente de alguma coisa, e fala, cara, você tá errando nisso pra caralho, velho. A pessoa a su... não, você tá Você tá errado. E eu provo que tá errado. E a pessoa toma aquele susto. Em que momento vai ter um sentimento de gratidão naquela pessoa? Pelo menos naquele momento. Não vai ter. Não vai ter. Então, o que os caras fa... fazem é dar uma cutucada e, e depois lambe. Vai lambendo, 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 lambendo pro cara aumentar a moral e dar uma motivada e tal. E, cara, de motivação ninguém vive. O cara pode viver um dia ou dois motivado, mas no longo prazo não é a motivação que vai, que vai, vai levar não. o cara a motivação é ela te tira da cama dois dias né no terceiro é. você precisa de, de ter alguma coisa um mais propósito prática, claro. um propósito bem definido disciplina e falta muito agora isso você mesmo, perguntou né? esses caras agora eu vou lhe perguntar o que é que vocês acham desses caras aí tá mais que além de vender porcaria ainda consegue usar a palavra de deus ainda para poder fazer isso <laughs> cara vamos lá eu eu vou ser honesto uh, eu percebo que a, a internet ela produziu algumas bizarrices por quê? Porque as pessoas entenderam que para a gente vender a gente precisa de se relacionar. E quando a gente se relaciona com o público, com a audiência, a forma mais fácil da gente conectar com elas não é através de um conteúdo denso, através de uma explicação, porque ninguém gosta de aprender matemática, é. ninguém gosta de aprender português, ninguém quer aprender mercado financeiro. Ah, aritmética. É, trade, aritmética. Não, as pessoas gostam de estar tá falando da vida das outras, é falando de um carro, é falando da coisas agradáveis, entendeu, que os, a maioria dos coaches fazem e alguns influenciadores que falam que conheceu Deus que que amam a Deus, que lê a Bíblia e não sei o quê, eles entenderam que isso conectava muito com as pessoas. Sim. Então, quando a gente fala de Deus para outra pessoa, lê a Bíblia para outra pessoa, você se conecta. Por quê? Porque na Bíblia, cara, tudo que tá ali, você vai falar, pô, peraí, hum, é isso mesmo. Aí você olha a pessoa e fala assim. A pessoa às vezes nem, nem dá valor na Bíblia. A pessoa, às vezes, não tá nem aí pra, com Deus, com religião, faz coisa que desagrada, que a desagrada a Deus. Só que ele sabe que se ele falar daquilo, a audiência vai conectar com ele. Sim. A, a audiência vai, vai, vai ter uma, uma diferença com ele e na hora que ele lançar um produto dele, as pessoas vão comprar. Por quê? Porque gostou da pessoa, não porque às vezes precisava daquele produto. Sim. Só que eu acho que isso é uma bizarrice. Entendeu? E na verdade é pecado. Eu sou, eu sou todo errado, né? Eu não sou assim. Falar que, nossa, Diego, você é um santo e tal. Não, pô, peraí, eu tenho meus pecados, tenho meus defeitos. Mas eu cresci na igreja, eu toquei na banda da igreja. Eu, eu sei o que é a palavra de Deus, entendeu? E eu jamais, jamais usei isso para poder vender para as pessoas. E eu nunca vou usar isso. Se algum dia vocês eu usando isso e falar assim: Puto Diego, é um charlatão. Só que a maioria dos influenciadores, em uma gama muito grande tá está aqui, próximo da onde a gente tá, e eu não sabia disso, eles não importam. Não. Eles levantam cedo, lê a Bíblia pra você ali, mas no fundo é quer é te vender alguma merda. Entendeu? Por quê? Porque isso conecta. Concorda comigo? E você vê que tem cara que, que realmente conhece a palavra desses caras. Tem, tem uns e, e tem outros, mas assim, poucos conhecem realmente, viveram aquilo. Hum. Mas tem outros, cara, que não, não tem noção do que tá falando. Zero. E, e tem uns de, um deles, esse aí não vou nem ficar citando o nome pra não ficar chato já. Que o cara, nem a, a. nem o nome Deus ele pronuncia, nem Jesus Cristo ele pronuncia, poucas vezes. Ele fala espiritualidade. É. Ele fala com força, energética, conexão. Usa, é, é, é tão herege que não consegue falar, entendeu? Porque não tem, não tem conhecimento nenhum da palavra. Tá vindo agora. Viveu viu que um cara lançou essas coisas e deu muito resultado e muito dinheiro. E ele Isso. tá tentando em, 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 emplacar agora. Só que, cara, uma coisa é você enganar as pessoas vendendo finanças, outra coisa é você enganar as pessoas falando de Deus. Porque... E mostrando aquilo que não é, né? Não porque a como, máscara mano. ela vai cair em algum momento. Sabe? Porque finanças pouca gente conhece. A gente, não, a gente você não cresceu na escola ouvindo uma aperfeiçoamento de finanças. Você não, não cresceu na escola tendo uma aula disso. Só que você cresceu <laughs> na, na igreja. Então, mesmo que o cara tenha desviado da igreja, não, não, não conheça a palavra, o cara tem memória de que desde criança ele sabe o que que o pastor falava, do que o padre falava. Que é certo, que então é errado. Então ele vê o imbecil é de falar umas coisas nada com nada. Ele vê que, mano, esse cara é um idiota. Não sabe do que tá falando, tá ligado? Isso. Então não adianta que não conecta. Mas tem um, uma outra parte que infelizmente é isso aí mesmo, entendeu, velho? Mas assim, conecta até a máscara cair, né? É. Às vezes demora, mas uma hora cai, né? Cai. Tempo e cai, cai da maioria das pessoas, porque se é uma máscara, você é não adianta parte. achar que vai aguentar ali muito tempo. É a melhor parte. Tem um conhecido meu mesmo que era desse jeito aí, ele separou da mulher e casou agora com uma puta. É isso. É, mas problema dele, né, velho? Fazer de o quê? internet? Não, é, não é de internet. De Alphaville? Não. Não, não é. Mas é um cara que é um cara legal. Entendi. Só tá cometendo erros. 955. Vamos ler uma, até alguém que Perguntas. quer uma pergunta aí do chat? Ai, ai Tem alguém ai. que alguém pediu para me falar de SMC, já que entrou de mercado, mas Nossa. eu acho que a gente já tá com com já não sei, né? Porque eu eu, por mim, aqui, eu tô de boa, mas tem gente que tem com o menino em casa agora, né? Não, eu com o barco. Pode, não pode chegar assim muito mais tarde, né? Toca o barco. Mas e aí, tem algum. Vamos ver aqui no chat que a é galera. CMC, todo dia Eu falo disso, o pessoal não. Essa parada. Vamos ver, de... A galera quer perguntar alguma coisa pro Rafael? O que, é que eu deveria perguntar pra ele? Deixa eu ver o chat aqui. Fala aí. Ó. Ra... <risos> ó. <risos> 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 A Tuane, Rafael Diego? Algum. Não, não, peraí. Uh... Não, qual que é? Cadê aqui? Da SMC. Uai, não, cadê? É, fixa aí, deixa eu ver. Alguém falou, começou a parte boa do, do, do podcast, que é falando dos outros? <laughs> Rafa, uma integrante da mansão trader foi cancelada no TikTok recentemente. Qual foi o real motivo de vocês não ter contratado ela para ter sete? Fogo no parquinho. Cara, a mansão primeiramente, a mansão, quando a gente contratou contratou, não, convidou as pessoas, não tem como a gente saber a índole de cada um. Primeiro é isso: ah. impossível. São, foram 14 pessoas a mansão, de convidados, assim, de participantes. Não tem como a gente saber a índole de cada um, tá ligado? Então, as pessoas. Cara, foram mais de duas mil pessoas que mandaram mensagem para poder ir na mansão, velho. Eu é, lembro, eu fui pra mansão. É, foi como convidado, fui, como é. não participante, convidado. É, convidado. Aí participando foram 14. Então, eu, a, eu e minha equipe avaliou assim, aleatoriamente, aleatoriamente, vírgula, né? Viu ali mais ou menos um perfil legal e a gente chamou. Sete meninos. Foi um total de sete meninas e, se, que é e sete, sete, sete meninos. Sete, sete. Porque teve duas que saíram e eu coloquei mais duas. Então, a gente convidou essas pessoas e tal. Durante a mansão, cara, que a gente foi conhecendo a galera, tá ligado? Eram uhum. pessoas que, pô, dá pra ver que era muita gente boa e outras pessoas que não. Essa pessoa em questão começou a ter problema lá dentro da casa já. Ela tretou com várias pessoas. É, e um dos motivos era que a galera, tipo assim, ela ficava vendendo que, se, que ela operava, que ela ganhava muito dinheiro, tá ligado? E para mim não fazia sentido, porque é. era uma pessoa fodida tanto quanto os outros, a maioria que tava ali, entendeu? Tava, foi ali pra aprender. Foi pra aprender. E ela parecendo que queria vender alguma coisa. E, tipo, já. É, eu tava cagando para isso. Mas ela começou a tratar com as meninas da casa por isso. Tipo, eu comecei a fazer prova de comida. É, na época, tava, o B tava bem no hype e a maioria uhum. deles operavam o B. E aí eu falava, opera o que vocês quiserem. Quem é operar o B, opera. Também tô nem aí. Mas eu vou fazer, vou dar dinheiro... O B, têm... só interromper um pouquinho. para quem não sabe, o B é os... significa opções binárias. É. E aí eu falava assim com vocês, ó, cara, seguinte, é... eu vou colocar, sei lá, mil reais é, na conta dos meninos, mil na, na, na conta das meninas, vocês vão ter que operar para pagar a, a comida de vocês. Uma brincadeira e tal. E, cara, a galera começou, a, na época as meninas, começou a questionar. Ela, e aí, tu não é a fodona? Opera pra gente aí. Opera pra ganhar dinheiro. Ela não operava. Nunca operou. Que sentava, operava e salvava as gurias. era a Rita. Sentava, operava a Rita, a Renata operava bem também e tal. É, a Jennifer é. operava legal também. As outras tava meio que ele aprendendo e tal. Uhum. Então já começou nisso aí, entendeu? Quando terminou a mansão, é, eu contratei três, dois meninos que trabalhavam que estavam lá, três, três gurias que estavam lá. Contratei os três moleques. E aí ela viu que, que ela quis ir junto para lá para minha cidade. para morar com os moleques e tal, para poder colar em mim, etc. E eu falei, tem que fazer, Beleza. vai. E até então tinha uma relação muito boa e tal, tranquilo com ela e tal, não me incomodava da estreita da casa. Só que chegou lá, ela pediu ajuda para gravar um curso. E aí ela foi gravar o curso e aí os meninos chegaram para mim que era até amigo delas e falou assim, cara, a gente gravou algumas aulas e, tipo assim, as aulas tu tem que ver, é bizarro. Eu falei, como assim bizarro? Aí eu falou, mano, ela não sabe o que é um suporte direito, cara. Ela não sabe o que é uma linha de tenência, não sabe o que é um, uma vela, não sabe o que é um martelo, não sabe nada. Falei, tá brincando. Aí eles foram lá, pegaram o vídeo e me mostraram. Eu falei, cara, que merda, hein, mano. E aí, somando, somado disso, ela tentou meio que fazer uma, uma trambicagem lá num negócio que eu tinha. Eu tinha uma parada chamada câmbio T7, que eu vendia a uhum. Pegava meus Neteller, que eu sacava o dinheiro, vendia pros alunos. E ela tentou meio que passar a perna nisso aí. Porra! É, na minha casa, praticamente. E, pra, praticamente, literalmente. E aí, eu sabe, me disso, você falou, oh, mano, pra mim você não tem a índole certa de andar comigo nem com ninguém aqui, cai fora, tá ligado? Isso. Não quero mais você nem, nem falando com a minha equipe. Aí ela voltou, e aí o resto o, povo, o pessoal conhece aí, né, velho? Vendeu um é. cara de curso, negocia lá e tal. E é, é o que é. A pessoa que faz merda uma vez vai fazer a merda a vida inteira, velho. Não tem jeito. É, a galera comentou que ela foi cancelada no TikTok porque ela... Fazia muito vídeo, né, mostrando o dia a dia, a rotina, não conteúdo, né? Tipo, ah, vou ensinar você aqui de fato, como você opera. Que a maioria dos, dos charlatões, né, de internet, não vou, não vou, sim, generalizar, mas 99,99% 99 dos charlatões, eles nunca falam de conteúdo, sim. coisas técnicas, não. coisas práticas. Por quê? Porque eles não têm. Não Só tem. que eles mostram o quê? Um lifestyle. Ou seja, ele cria desejo na audiência para poder vender o produto lá na frente através do lifestyle e não através do conteúdo realmente. E... Mod, pega, pega o peixe pela isca, tá ligado? Exatamente. E aí parece que eu gravava, acho que foi algum, algum vídeo de lavando salão. Falou que lavava todo dia, <laughs> tinha, sei lá. Dois meses, um, sei lá, não sei quanto tempo Que não lavava os cabelos em casa Que era só lavava no, no, no salão E assim, isso é muito complicado Porque a maioria das mulheres, né das moças Não conseguem fazer isso Tanto por, às vezes, não ter tempo E também por financeiro Não é tão barato, ah, uma né? Das, uma, eu lembro que uma das três da mansão pessoas lá Era que pegaram, ela não tomava banho Porra é, As meninas vieram me reclamar Chegou para mim no meu quarto lá E pediu para tirar ela do quarto delas Porque a menina dormia sem tomar banho, velho Chegava da academia lá com os outros, ia pra cama, deitava e ia dormir com um açaí do lado sem tomar banho, tá ligado? Eu falava assim: quer que eu faço o quê, velho? Bote que isso, no é. meu quarto? Se for, lá vocês. É. Ah, Fazer o quê? Rapaz, e ela foi cancelada. E a, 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 a Tuane ressuscitou isso aí. Mas é ah, isso mãe. mesmo. Quais foi parte, pego. A, quem, gente, põe na cabeça. A pessoa, em algum momento, ela vai ser pega na mentira. É. É isso aí, quem não é de verdade, em algum momento, vai ser pega na mentira. Véio. Isso aí você pode ter certeza. E. Por outro lado, talvez um conselho que eu daria para vocês, fujam de quem mostra só lifestyle, porque essa pessoa não tem conteúdo. Não comprem é. nada de pessoas que tenham que mostrem somente lifestyle, porque na maioria absoluta das vezes, essa pessoa não tem um conteúdo de verdade e ela não vai conseguir gerar valor para você. Até eu, mano, eu vejo o perfil da galera e eu acho meu perfil do Instagram feio. Porque só tem videozinho com conteúdo, com coisa, tá ligado? E eu queria, às vezes, botar um, um, um feed com as fotos uma maneira, entendeu? Mas eu não consigo, por quê? Porque eu gosto de fazer conteúdo. Porque se eu não, me, não fizer conteúdo, eu me acho um idiota, entendeu? Vou é. ficar postando fotinha com carro, não sei o quê. O cara parece um imbecil. Então, se não tiver conteúdo, pra mim, não, não funciona. Você pega meu feed aqui, véio, só, tem, só tem vídeo, tá ligado? Vídeo, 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 fotinho de gráfico ó, mostrando aqui, fazendo sacada de, de operação. Então, porra, mano, não tem como, tá ligado? É isso aí. Bom, vamos lá. Mais uma aqui para nós fechar, 10 horas ou não? A gente já encerra? Não, você que manda. Hã? Pode Deixa dar eu ler a aqui. Coisa. A galera falou para Marçal. Pra Marçal é vizinho nosso aqui, né? Marçal tem. Bem aqui. Ah, mas Marçal, galera, é um cara que. Desses caras que Polen. a gente estava comentando aí, eu não, não boto no bolo não, porque. É, é um dos poucos caras que entende realmente da palavra. E. e enfim é conteúdo 24 horas tá ligado não ele é só que não é não é todos que tem alguns que tentam fazer igual que tentam chegar perto próximo mas é aquela coisa mira em um lado e acerta em outro entendeu mas eu não não considero ele nessa turma não eu acho que tem um conteúdo legal até. fala do trader que fez insta fake para te ameaçar como está o processo quem que é esse ah é é um gordo que fala também até com a língua presa para ser um lula falando ele criou um perfil fake e me ameaçou de morte. É. Aí. Vai dar um pau nele, na justiça. Hein? Aí consegui achar o, o IP dele. Aí entrou numa vara criminal. Só que o cara tem tanto processo, mano. Tanto processo. Que, tipo assim, não sei nem o que é que vai dar, tá ligado? Porque nem acordo mais a justiça conseguiu fazer com ele. Porque já tá cheio de problema já. E. Tá na justiça, agora tá no é, Já tá no MP agora, o Ministério Público agora. Como, é. Já como réu mesmo. Rapaz, não tem que, que um dia não tem que arrumar um, um segurança e dar um pau nesse <laughs> povo. Ai, velho. É, mano. mas então é isso, galera. Tem alguma coisa que vocês queira que eu pergunte aqui pro Rafa? Ó, oh, a galera que me lasquei com a menina que a gente falou, tá estreita. me lasquei, vixi. Ai, cacetinho. Thaís mora aqui lá? Cara, eu, não, ó, eu agora vou, vou falar uma coisa sobre esse caso e outros Port também. Street, não. Eu okay. não tenho pena nenhuma, cara, que você falar, ah, me lasquei e tal. Porque você vê um perfil de uma pessoa assim, cara, e vai lá e paga mil reais, dois mil reais num custo de uma pessoa dessa, você tem que se lascar, cara. Não tem como, entendeu? É, é igual você ir num, num, num parque de bairro, aquele que tá lá, roda gigante, toda enferrujada, toda fudida, rangendo tudo. E você entra lá e tem um acidente. E você fala, meu nossa, nunca imaginei que ia ter um acidente aqui. Hum, não dá. Ó, oh, eu vou. Eu tenho um tema aqui, só que eu vou ter que deixar. A gente vai fazer talvez um outro podcast, uma outra hora, conversando só sobre um tema mais específico. Que a galera mandou também. Cripto ou Forex? E por quê? Porra, no meu Instagram. Eu acho que. O pessoal tem essa mania de, de isso ou aquilo, tá ligado? 8,80. Tem nada a ver uma coisa com a outra, velho. Tipo assim, dá pra você operar os dois, tá ligado? Não tem, não tem restrição. É igual. Eu, eu, acho que, eu acho que pode comparar B3 ou Forex. Por quê? Aí eu compararia. Porque é mais parecido. Você consegue fazer day trade nos dois, Scalp nos dois. Consegue fazer o que você faz de um faz e outro. Só que a diferença é que o Forex é muito mais barato, é muito mais robusto para operar. Não é manipulável igual o B3, um milhão de coisas melhor. Agora, B3, ou Forex e cripto, eu já acho que é um mercado já bem diferente. Que eu acho que, que não, não tem como comparar, assim. Não é algo que. Mais dá para fazer, você acredita? Dá para fazer o quê? Quando eu comecei não dava, a gente não tinha opção de fazer operações rápidas, não tinha alavancagem, não tinha nada. Hoje a gente já tem ferramentas que dá para fazer scalping em criptomoedas, eu posso fazer day trade, eu posso fazer swing trade, eu posso fazer position. Não, swing óbvio que pode. Agora eu não recomendo, às vezes eu não recomendo, né? Por quê? Porque o é um mercado é muito volátil. É, é por Então, isso. a gente tem características de mercado diferente e, e eu prefiro operações talvez um pouco mais longa para cripto day trade swing trade sim talvez é mais interessante é, eu bom tô, qual é que ah. como é que a questão das corridas parou de correr pô o cara que pergunta isso aí não segue mais não velho amor de Deus rapaz tem isso né o que, que que deu que você virou piloto o cara é eu não sei eu fui convidado e um amigo me convidou para poder fazer um curso de, de pilotagem para fazer network Network. É, meu Deus, eu aí odeio tinha, essa palavra. Tinha véio. uns caras lá da hora, foi legal o curso. Aí depois ele me, me convidou para um outro network que eu conheci o dono é. da categoria. O cara me convidou eu falei, porra, mano. Aí eu comecei a correr. Passei dois anos gastando dinheiro nessa porra. Depois eu consegui patrocínio e tal. Mas é legal demais, velho. É muito da hora. Foi, foi quando acabou meu gosto de ficar comprando carro esportivo para andar no dia a dia. É. Porque você pega um carro ali, velho, e você dá o limite dele e bate e tal. E não tem o um prejuízo que tem no carro de rua, tá ligado? Isso. E, e também a segurança também é outra. Então, você pega um, pode pegar uma Ferrari na rua. Não te dá aquela emoção, porque você não tá andando na, colado não, no muro, não tá, tá fazendo ultrapassagem. mostrando, né? Ela é, é, e acelerando 100 metros, entendeu? Não dá para você fazer nada. E a corrida é legal demais, velho. É muito da hora. Eu recomendo para quem quiser um dia experimentar kart e tal. Cara, a emoção, a, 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 a adrenalina ali é... E se a galera que tiver aí assistindo a gente quiser, tem como a gente participar dessas corrida, lives? Dessas vai, ter co corrida? vai ter agora a corrida do domingo. Depois eu vou postar no meu Instagram o, o, o Form Spring, que é um, é um convite que você vai lá, coloca teu nome, e-mail, telefone e pega o ingresso. Convidado nosso, não vai precisar pagar nada por isso. Vai domingo agora, dia 18. É, começa 9 da manhã. 9 da manhã tem uma corrida e às onze e meia tem outra. Só que antes, é, durante as duas corridas tem outras categorias, como Fórmula Delta, Copa Joy, HB20. Cara, é bem da hora. E o legal que é um ambiente muito familiar, velho. Não é igual o estádio, que tem briga, nego é. um faqueando no outro. Você pode levar família, filho, mulher. Você e... Pode organizar um evento, hein? Fazer um evento lá onde um dia da corrida e levar a galera. Bora. Juntar bora. as comunidades aí. Dá tá pra fazer. Dá tá pra fazer, dá? Tem um espaço lá. Tempo. Lá tem uns camarotezão foda. É isso aí. Turma, pra quem não conhecia, esse é o Rafael Mascarenhas. Ele, além de ser meu amigo, hoje é sócio nosso aqui. Tá, não, tá. <laughs> Agradeço a cada um de vocês que participaram aqui. Agradeço o Rafael também de ter topado nessa né, conversa. Nós já tava aqui já junto já mais desde cedo aqui. Mas já são mais de duas horas e dez minutos de, de conversa, de bate-papo. Com certeza a gente vai fazer mais. aí, Fazer uma versão do Olimpãs aí. Fazer uma versão. Uma outras... versão, Olimfans, fazer uma versão... Se o cara fala o que tem que falar mesmo aqui, essa live <laughs> até derrubar, tem que se segurar. Véio. Vamos fazer uma versão um pouco mais punk. Eu prometi, eu, eu falei que eu ia falar de algumas coisas mais polêmicas, mas eu, eu me contive porque a, a, gente que vem. Tem que, a gente tem que medir primeiro a temperatura. Mas como a gente está junto aqui toda hora, a gente pode marcar outros dias aí para a gente fazer mais, mais conversa dessa, mais bate-papo como esse. Fechou? Topa? Fechou. <laughs> então, é isso aí, turma. Valeu. Muito obrigado por vocês terem participado. Tamo junto. Se você quiser achar o Rafael Mascarenhas, é arroba Rafael Mascarenhas, é. Mascarenhas. Rafael Mascarenhas 7 no Instagram. Arroba Rafael Mascarenhas 7 no Instagram e no YouTube. Também tem canal no YouTube, né? É, Rafael Mascarenhas, só isso mesmo. Só Rafael Mascarenhas. Fechou? Tamo junto, valeu, muito obrigado e até a próxima.